Bom dia a todos. Sobre a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Declaro aberta a 16 reunião pública ordinária da diretoria da ANEL de 2019. Hoje temos quórum de cinco diretores, portanto, estamos aptos a deliberar. E a presidência comunica que nessa semana, na quarta-feira, portanto, amanhã, dia 15, a ANEL vai realizar das 8h30 da manhã até às 18 horas na Federação da Indústria do Estado de São Paulo, Fiesp, o workshop Limites de Preço do Mercado de Curto Prazo, que contará com especialistas do tema e visa debater definição de limites de PLD no mercado de curto prazo antes da realização da audiência pública, que tratará da matéria. Também amanhã, dia 15, a anel realizará das 19 às 20 horas em Vitória no Espírito Santo o prêmio anel de ouvidorias, o consagrado enose, que objetiva discutir temas comuns e compartilhar as práticas exitosas de ouvidoria do setor elétrico, bem como realizar a entrega do prêmio anel de ouvidorias. Na quinta-feira, dia 16, ANEL realizará, das 10 às 12 horas, aqui na sala plenária, reunião trimestral com o Operador Nacional de Sistemas, o ONS. Já na sexta-feira, das 14 às 17h30, na sala plenária, realizaremos o curso de regulação de energia para jornalistas, que visa nivelar o conhecimento de jornalistas sobre o tema do setor elétrico. E também na sexta-feira. Encerra-se o prazo para envio de contribuições da audiência pública 11-2019, cujo objetivo é obter subsídios para a quinta revisão tarifária da Enel Distribuição São Paulo. Já fizemos a audiência pública presencial em São Paulo, no estado de São Paulo, e agora, então, encerra-se a contribuição documental. Essa semana está intensa, né? Bastantes atividades aqui para a agência. E, feito esses, esses informes, então, submeto aos senhores diretores a aprovação da ata da reunião de diretoria passada, que foi a 15ª reunião pública ordinária da diretoria. Tem alguma observação? É, doutor André, só um minutinho que eu tenho uma observação, sim. Só abrindo aqui. Doutor Efraim, fará alguma observação? Vamos, eu faço a Pedintes. correção na próxima, na próxima reunião. Tá? Ok. Então, não havendo observação no momento, a gente tá prova a ata da 15a. E solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de preferência e os de sustentação oral e a ordem de julgamento dos processos no dia de hoje, definido por essa presidência. Bom dia a todos. Informe que a pauta foi publicada com 37 itens, a deliberação do bloco será dos itens 14 a 37. O bloco teve pedido de destaque para o item 20, com pedido de sustentação oral. O item 21 e o item 15 foram retirados do bloco. Não serão deliberados, portanto, os processos do bloco foram disponibilizados, votos e atos desde a quinta-feira passada. Foram retirados de pauta, da pauta comum o item 4, da pauta do bloco, relembrando, os itens 15 e 21, há pedido de sustentação oral para os seguintes itens, itens 3, 5, 6, 10 e 20, retirado do bloco. Os processos serão deliberados na seguinte ordem. Primeiro bloco, com os itens 14 e 37, exceto o item 20 destacado, 21 e 15 retirado da pauta. Depois, na ordem de preferência, serão os seguintes itens. 3, 5, 6, 10, 1, 2, 7, 8, 9, 11, 12, 13 e 20. Era informar. Perfeito, senhores diretores. Então, estão retirados dois processos de pau, todo aqui do bloco: o item 15 e o item 21, e o item 20 está destacado. Então, submeto aos senhores a aprovação do bloco. Voto pela aprovação do bloco. Aprovo o bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Também aprovo os itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação de todo o bloco e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, aprovou, então, o bloco da 16ª Reunião Pública Ordinária da diretoria de 2019. Solicito agora ao secretário geral então que chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Item 3. Processo 48500005615/2002-7 e outros. Assunto. Termos aditivos aos contratos de comercialização de energia anteriores a 2003. CCE 2003. Firmados com as empresas Companhia Paulista de Força e Luz, CPFL. Com CPFL Paulista e Companhia Piratininga de Força e Luz S.A., CPFL Piratininga, correspondente aos geradores Campos Novos de Energia S.A., Companhia Energética Rio das Antas, CPFL Geração de Energia S.A. e Foz do Chapecó Energia S.A. Diretor, relator, Rodrigo Limpe Nascimento, informe que há pedido de sustentação oral. As distribuidoras CPFL Paulista e CPFL Piratininga possuem em seus portfórios contratos de comercialização de energia firmados com geradores caracterizados como partes relacionadas, aprovados pela ANEL em data anterior a 11 de dezembro de 2003, data em que foi ditada a medida provisória 144, posteriormente convertida na Lei 10.848 de 2004. A tabela 1 apresenta esses respectivos contratos, com celebração em 2002 e, ato de, e os atos de aprovação da ANEL, em 2003. Por meio da portaria 178-2017, de 3 de maio, o Ministério de Minas e Energia aprovou a metodologia, os critérios, as premissas e as configurações que constam do relatório ordinário de garantia física de energia das usinas despachadas centralizadamente no SIM, bem como estabeleceu os novos montantes de garantia física válidos a partir de 1 de janeiro de 2018. Por meio das cartas 92-44 de 2018, as concessionárias de distribuição, respectivamente CPFL, Paulista e Piratininga, submeteram à aprovação da SRM os termos aditivos aos contratos firmados com as partes relacionadas CPFL Geração de Energia, Companhia Energética Rio das Antas, Foz do Chapecó Energia e Campos Novos Energia. Por meio das cartas 133-054 de junho de 2018, a CPFL Paulista e Piratininga encaminharam complementarmente a memória de cálculo para os termos aditivos. Por meio do memorando 134 da SRM, solicitou da Procuradoria Federal, junto à ANEL, parecer jurídico acerca da possibilidade de aditamento de contrato de compra e venda de energia, celebrado e aprovado pela ANEL anteriormente à medida provisória 144, conforme já citado. Por meio do parecer 391, aprovado pelo despacho 456. De 11 de setembro de 2018, a Procuradoria opinou que a vedação expressa no artigo 21 da Lei 1848 se aplica aos contratos de compra e venda firmados pela CPFL Paulista. Logo, os termos aditivos não deveriam ser aprovados. Por meio da nota técnica 155, a SRM concluiu pela não aprovação dos termos aditivos e encaminhou os autos para deliberação pela diretoria. Em 1 de outubro, os processos foram distribuídos a esta relatoria. Por meio da carta 77. A CPFL encaminhou o parecer jurídico elaborado a pedido das interessadas, manifestando discordância das conclusões apresentadas no parecer da ANEL. Em 16 de janeiro de 2019, participei de reunião com representantes da CPFL Geração, por solicitação da empresa. Por meio da carta 15 de 28 de fevereiro, a CPFL Geração fez novas considerações sobre o tema, reforçando seu entendimento de que os referidos aditivos deveriam ser aprovados. É o relatório. sustentação. Tem. Sustentação oral do representante da empresa, o senhor Pedro Henrique Dante. Informa que o senhor tem 10 minutos para a sua exposição. Pedro. Obrigado, bom dia a todos. Cumprimentar o relator, Limpe, diretor-geral. Oportunidade que eu extendo os cumprimentos aos demais diretores da ANEL. Cumprimentar o procurador-geral, Luiz Eduardo. É uma apresentação muito simples, tá? O tema ele é relativamente é, simples, entendimento inclusive da CPFL, e não haveria nem necessidade de deliberação da diretoria da ANEL, que a gente está falando de aprovação de termos aditivos compulsórios em razão da existência de previsão contratual. Contextualizando adequadamente a discussão, a gente está falando então de contratos celebrados em 2002, onde a cláusula expressa de manutenção do equilíbrio econômico financeiro quando há redução ou revisão da garantia física. Foi isto que aconteceu. Tá? Então, a gente tem em 2017 a publicação de uma portaria do Ministério, com os novos valores de garantia física para três, para quatro usinas HS do Grupo CPFL, com três reduções de, de garantia física e um aumento. A previsão nesse contrato desse rito formal, por isso que o CPFL entende que não necessitaria de aprovação da diretoria da ANEL. Esses termos aditivos foram enviados em dezembro de 2017, simplesmente para formalização da alteração da quantidade e preços contratuais. E os aditivos, eles decorrem de mera aplicação de dispositivo compulsório pactuado entre as partes. Para que não reste dúvida, a gente transcreve aqui as cláusulas dos contratos. Então, a cláusula 4.1 fala dessa previsão e a 4.2 é muito expressa. Tá? Então, nova quantidade anual de energia elétrica, as novas quantidades mensais de energia elétrica obtidas em decorrência dessa variação serão compulsoriamente aceitas pelas partes, devemos as mesmas proceder à celebração de tremo aditivo anexo desse contrato para refletir as novas quantidades de energia elétrica. 4.3 é muito claro também tá? que esse contrato foi feito sob a premissa de um fluxo financeiro constante decorrente dos pagamentos efetuados pela compradora à vendedora. E é o trecho destacado é azul: quando uma variação da energia assegurada e, consequentemente, da quantidade anual de energia, das quantidades mensais e preço por megawatt-hora, será ajustado de forma inversamente proporcional. E o 4.4 conclui que a cláusula serão compulsoriamente aceitas pelas partes. Então, o Grupo CPFL encaminhou esses aditivos, não por vontade, mas sim por atendimento de um fato externo, que foi uma portaria do Ministério. Tá. Aqui o um resumo, só para ficar muito claro, a gente está falando de aumento e diminuição de garantia física, consequentemente de um aumento de preço em três casos, mas também de uma diminuição em um caso específico. E é justamente essa garantia do fluxo financeiro perene desse contrato pactuado antes da edição da lei, é que dá essa garantia por o grupo de CPFL de ter a homologação desses termos aditivos. Tá? Essa é a regra justa, ela tem que valer tanto para menos quanto para mais tem que valer, evidentemente, em benefício do consumidor, mas também em, em, em segurança ao investidor, quando há previsão expressa desse reequilíbrio. Em julho de 2018, a CRM solicitou a análise da Procuradoria, basicamente, é o que foi citado pelo relator Limp, o entendimento que o artigo 21 da lei há essa vedação expressa, mas aqui a gente tem que entender o momento de promulgação dessa lei, os atuais contratos, evidentemente, Aqui a vedação é quando a gente está falando de aditivos celebrados voluntariamente pelas partes, e não nesse caso concreto. E a conclusão da procuradoria? Por que, que a CPFL entende que essa conclusão partiu de uma premissa equivocada? A exposição dos motivos é muito clara. Quando tá? a gente lê, na época da promulgação da lei, há princípios que precisam ser observados, a justa remuneração aos investidores. O item 10 da exposição dos motivos era muito claro com a... Preocupação em preservar o direito adquirido, ato jurídico perfeito e a coisa julgada. Ó, considerações da CPFL. Então, são contratos, é, o que a lei impede são esses contratos livremente negociados entre as partes, não é o caso concreto, tem que ficar muito claro esse ponto. É, os contratos envolvidos têm essa previsão expressa de alteração de preço e quantidade, cuja formalização se dará por mero aditivo contratual, é o que foi apresentado para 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 anel. E esses aditivos decorrem de mecanismo contratual aplicável quando há alteração da garantia física, ou de nada de ato administrativo do poder concedente que é a lei ou a vontade das partes, tá? Então o que a gente está falando de um direito, um ato jurídico perfeito, há sempre uma discussão expectativa de direito e direito adquirido, mas aqui em hipótese nenhuma a gente pode entender que é uma mera expectativa de direito, os requisitos da lei e do contrato eles foram observados, tá? Nosso pedido é uma reavaliação do parecer da Procuradoria da ANEL. Foi feito esse pedido ao relator. É, a gente já citou: foi feita uma leitura isolada. Esses aditivos não são originados de vontade das partes. Tá? Há uma ofensa que os princípios da confiança legítima e segurança jurídica. Essa lei não pode retroagir para prejudicar o grupo CPFL. A lei, o artigo 21 da 1848, vale a partir da sua promulgação. Ela não pode retroagir e se aplicar a contratos celebrados em 2002. A gente entende que é uma quebra de isonomia desses dois conflitantes da ANEL. Foram citados quatro casos no entendimento da CPFL análogos, é, que a gente entende que a ANEL homologou, inclusive aditivos, quando teve alteração de preço. E é uma quebra objetiva da base dos contratos, a CPFL obrigada a cumprir essa portaria do Ministério, e, consequentemente, ela tem o direito de ter o reajuste dos preços dos contratos pedido principal, então, encerrando a sustentação oral, é a homologação de todos os aditivos, não só daqueles em que não houve aumento do preço do contrato, de forma retroativa a janeiro de 2018. O impacto financeiro é grande, diretores da as usinas estão expostas a na CCEPLD. É, uma só em 2018 esse impacto foi mais de 21 milhões de reais, 2019 com o aumento de PLD, esse impacto deve ficar muito maior. A gente está falando de termos aditivos celebrados no final de 2017. A CPFL aguarda essa deliberação da diretoria, também com muita ansiedade. E para concluir a minha fala, eu trago aqui uma matéria recente da posição do diretor da Anel, que tem se demonstrado é, extremamente ativo em relação a essa questão. Então, nessa uma matéria de 8 de maio, o diretor da Anel, André Peptorn, destacou que na abertura do 22º encontro das associações ibero-americanas, a importância de cada agência associada à instituição promova um ambiente regulatório, transparente, previsível, seguro e estável. Para a a soma desses fatores é essencial para os investimentos, deve ser o objetivo maior da atuação dessas instituições, que são as guardiões das regras e dos contratos. É esse o pedido do Grupo CPFL, que os contratos sejam observados, preservados. Aqui a gente tem uma situação excepcional, é evidente que a NELA sempre tem que ter em mente a questão da modicidade tarifária, mas ela não pode passar esse risco ao gerador quando há essa previsão contratual do reequilíbrio econômico dos seus contratos. Obrigado pela atenção. Obrigado pela sustentação, senhor Pedro Henrique. E peço a manifestação da Procuradoria. Bom dia, doutor André. Obrigada, Pedro Henrique, pela sustentação oral. Esse é um caso bem interessante, doutor André. Inclusive, eu tive a oportunidade de analisá-lo eh, antes de assumir a Procuradoria-Geral da agência, na época em que eu prestava a colaboração à Procuradoria da ANEL com vista para o mar. Eu estava em Recife e eh, prestava prestava atividade de consultoria aqui à é Procuradoria da ANEL. E, eu analisar esse caso, eu senti necessidade de uma interação maior com a SRM. E por essa razão, eu pedi a redistribuição, redistribuição do processo, que terminou indo para... O atual coordenador João Alfredo. Aqui o caso é o seguinte: há esse contrato entre partes relacionadas, a CPFL, salvo engano, é comercializadora com a CPFL distribuidora e houve a revisão da garantia física da, das usinas é, que vendem energia para. A, a CPFL distribuidora, e em razão disso, uma previsão no contrato é, que foi aprovado pela ANEL lá em 2002 ou 2003, antes da MP144, que previa a possibilidade de aumento de preço no caso de redução da garantia física. A grande questão é o seguinte: que posteriormente veio o artigo 21 da 10848, precedido da MP144, que impediu a revisão de preço, a aditamento de contrato para revisão de preço. Qual era a lógica presente nessa medida provisória é, e convertida na lei 1848 era uma assunção de que aquelas contratações bilaterais elas não tinham se dado num ambiente efetivamente concorrencial. Daí que veio a ideia do novo modelo do setor elétrico de fazer as contratações para atendimento à carga da distribuição por meio de leilões. Então daí a razão desse, desse dispositivo. E o interessante é que esses contratos eles possuíam já naquele momento uma ponte entre aquele regime jurídico anterior e o regime jurídico que estava por vir. A cláusula 14.3 do contrato ele prevê exatamente a aplicabilidade futura desse regime jurídico que viria. E que veio efetivamente nesses contratos. Então, por essa razão, a manifestação da Procuradoria, na minha visão, com acerto naquele momento, e que é mantida é, agora, é de que não é possível a revisão, a revisão, é, o aditamento, a homologação desses aditivos para aumentar preço, porque já estava prevista a ponte com esse novo regime jurídico. É, em discussões, travamos bastante, é, inúmeras discussões aqui, inclusive com o diretor-relator, e estressamos algumas possibilidades que seria a única possibilidade de se vencer, de se vencer a literalidade do artigo 21, seria uma demonstração de que não haveria qualquer prejuízo para o consumidor. E aqui, nesse ponto, a, essa manifestação, caso o Anel venha acompanhar esse entendimento, não se estará é, rasgando nenhum contrato. Por quê? O contrato ele tem vigor entre as partes o, e efetividade entre as partes. O que a ANEL está analisando no momento é se vai haver repercussão desse aumento do preço para o consumidor e, na nossa visão, isso não deve ocorrer. Obrigado, procurador. Obrigado, doutor Pedro Henrique, pela sustentação. Vamos passar a fundamentação. Trata-se de análise para fins de aprovação de termos aditivos a contratos de comercialização de energia anteriores a 2003. Apresentados pela CPFR Paulista e Piratininga, firmados com os geradores já citados. São partes relacionadas. Os contratos analisados contêm cláusula que prevê tratamento especial ao preço da energia em situações de alteração da garantia física da usina, ou energia assegurada, que for o termo usado no contrato. Nestes casos, havendo variação na quantidade contratada, o preço unitário deve ser recalculado de forma inversamente proporcional tal que a receita percebida pelo gerador permanece inalterada. As variações na garantia física e, consequentemente, nas quantidades e nos preços estão discriminadas nas tabelas 2 e 3 a seguir. Aqui temos quatro contratos com a CPFL Paulista e com a CPFL Piratininga, como apresentado pelo Dr. Pedro. Três das usinas tiveram garantia física reduzida Geram gera um aumento na, no preço revisado e uma no sentido oposto, com a elevação da garantia física, consequentemente, elevação da quantidade e redução do preço do, do contrato, preço unitário. Todos mantendo o fluxo de receita constante. Em consulta à Procuradoria, a SRM esclareceu que as distribuidoras possuem contratos e seus portfólios com a citada cláusula em comum nos seguintes termos. Aqui eu não vou fazer a leitura novamente, que é exatamente a cláusula que o Dr. Pedro apresentou, que fala da garantia do fluxo de recebimento constante, fluxo de receita constante em virtude de alteração da energia assegurada das usinas. Diante das variações observadas nos preços, nos montantes, majoração dos preços na maioria dos casos, 3 em 4, é, com, quando houve redução da garantia física e consequentemente redução dos montantes contratados e o sentido oposto no contrato com a Enercan, em que houve aumento da garantia física, a Superintendência questionou se a vedação estabelecida no artigo 21 também se aplica a tais contratos. O que diz o artigo 21 da 1848? Diz que os atuais contratos de comercialização de energia elétrica celebrados pelas permissionárias, concessionárias, permissionárias e autorizadas, já registrados, homologados ou aprovados pela ANEL, não poderão ser objeto de aditamento para a prorrogação de prazo ou aumento das quantidades ou preços contratados após a publicação desta lei. Ressalvado disposto no artigo 27 da 10438 de 2002. A Superintendência ainda né, fez referência à cláusula também comum a esses contratos, que prevê a possibilidade de revisão de direitos e obrigações em decorrência de mudanças no modelo que estavam sendo implementadas à época da sua celebração, nos seguintes termos: que é exatamente a cláusula 14.3, que o Dr. Luiz Eduardo citou, que diz o seguinte: as partes reconhecem que no presente momento. A legislação do setor elétrico está em fase de revisão. Desse modo, as partes reconhecem e concordam em revisar os direitos e obrigações previstos nesses contratos em virtude de alterações na legislação. Por meio do parecer 391, aprovado pelo despacho 456, a Procuradoria esclareceu que o artigo 15 da medida provisória 144 teve por finalidade evitar que os agentes postergassem a completa integração a nova sistemática de comercialização de energia elétrica, que poderia ser por eles levada a efeito mediante acréscimo de volume ou dilação de prazos contratos. Muito embora tenha adotado cláusulas de transição e preservado situações e atos constituídos sob o império do regime delineado pela Lei 9.648, na opinião da Procuradoria, a vedação contida no Artigo 21 é absoluta, não podendo ser afastada diante de particularidades. A Procuradoria ainda comentou a citada cláusula contratual que fazia referência à fase de revisão pela qual passava o setor elétrico brasileiro, segundo a qual as partes reconheciam e concordavam em revisar os direitos e obrigações previstos naquele contrato, em virtude de alterações na legislação. Opinou que o contrato de compra e venda de energia, embora um negócio jurídico livremente celebrado entre as partes, não pode ser entendido na acepção constitucional de ato jurídico perfeito já vista que o teor do artigo 3 da Lei 9427, para que tenha eficácia, ou seja, ou seja, produz efeitos no mundo do direito, deve submeter-se à aprovação prévia da ANEL. Por meio da nota técnica 155, a SRM corroborou o entendimento trazido no parecer 391, recomendando assim que fosse negada a aprovação aos termos aditivos apresentados. Agora vou discorrer sobre a. a, a a argumentação da CPFL por meio da Carta 77-2018. CPFL encaminhou o parecer jurídico, contendo diversas considerações sobre o tema, em geral direcionadas ao parecer expedido pela Procuradoria da ANEL, as quais, em síntese, explora a seguir. O parecer inaugura sua argumentação com destaque ao fato de a ANEL ter anuído todos os contratos sem fazer qualquer ressalva, sem questionar cláusula que desrespeita a variação da energia assegurada. Advoga-se em seguida pela inaplicabilidade do artigo 21, quatro 10848, fazendo referência aos princípios da continuidade e da justa remuneração aos investidores e aos pressupostos de segurança jurídica, assim como a necessária preservação do direito adquirido e do ato jurídico perfeito. Ainda de dentro deste contexto, argumenta-se que o que se pretende com os termos aditivos é tão somente a readequação dos contratos. As novas garantias físicas dos empreendimentos de geração, isto é, a readequação do preço da energia, garantindo-se o fluxo financeiro, sem qualquer objetivo de prejudicar terceiros, preocupação que norteou a edição do artigo 21. Também se argumenta que a Procuradoria da ANEL teria ignorado o princípio da isonomia, ao deixar de constatar que a própria agência teria aprovado e anuído outros termos aditivos de contratos semelhantes ao presente caso. Para tanto, citou alguns despachos para ilustrar sua argumentação. Negar a aprovação destes termos seria, portanto, atitude anti-isonômica. Segue-se com a argumentação de que a Procuradoria restou contraditória, uma vez que as mesmas geradoras já teriam apresentado à ANEL diversos aditivos que, apesar de posteriores a 10.848 e alterando montantes contratuais, prazos e preços, foram aprovados. A tabela 4 apresenta esses termos aditivos que, na visão do, do requerente alteram preços, elevam preços e quantidades e foram aprovados posteriormente à lei 10848. Por fim, a requerente alega que com a revisão da garantia física promovida pela MME, ocorre a quebra da base objetiva do contrato, teoria adotada pelo Código Civil, condição que demanda a formalização dos termos aditivos, sob pena de restar caracterizado desequilíbrio contratual e prejuízo aos geradores. Afinal, em um contrato justo, existe o equilíbrio entre direitos e obrigações de ambas as partes. Agora, passando à análise da argumentação. Como já explorado, a requerente contesta a recomendação de não aprovação dos termos aditivos contratuais propostos em razão da aplicação da vedação trazida pelo artigo 21 da Lei 184, 10, 484, de, na verdade, é 1848 de 2004. Diante dos aumentos dos montantes ou preços contratados. Na opinião da Procuradoria e da SRM, com as quais concordo, a presença da citada cláusula não tem o condão de afastar a aplicação do dispositivo legal. A requerente enfatiza a aprovação pela ANEL de tais contratos, os quais sempre contiveram a cláusula discutida. Mas não havia como esperar conclusão diferente do regulador, se até então não existia qualquer proibição ao que foi proposto. O que se discute é se a proibição imposta pela lei em momento posterior deve ou não ser considerada. Pois penso que, diante de comando legal que visou alcançar justamente os contratos já assinados, fazer constar nos contratos alguma das possibilidades que viriam a ser proibidas não pode assegurar sua eficácia ante a disposição legal contrária, o que não muda com o fato de o um aumento ocorrer apenas indiretamente em razão de mecanismo que visa manter a receita constante. Tão pouco entendo adequado sustentar que se trata de mera readequação contratual, quando o que se observa é o que objetivamente ocorre, isto é, aumento das quantidades ou preços contratados, alterando naturalmente o portfólio de contratação das distribuidoras. Diante disso, não apenas os signatários desses contratos, mas os de quaisquer outros alcançados pelas 10848, igualmente poderiam alegar insegurança jurídica. Não obstante, a lei vedou esse tipo de aditamento a contar da data da sua publicação a todos os contratos já registrados, homologados ou aprovados. Aqui é importante deixar claro diretores que o artigo da lei, ele visa tratar justamente os contratos já celebrados. Ponto relevante levantado pela requerente é a suposta falta de isonomia da ANEL, que teria contraditoriamente aprovado diversos aditivos após a publicação da lei 10848, alterando montantes contratuais, prazos e preços. Ocorre que a lei impede não a mera alteração de prazos, quantidades ou preços, mas apenas os aditamentos que impliquem a prorrogação de prazos ou a majoração de quantidades ou preços. Logo, aditamentos que mantenham ou reduzam prazos, quantidades e ou preços não encontram vedação no dispositivo. Não observamos, portanto, incoerência nos aditamentos listados pela requerente. Saliento que, por meio do despacho 1487, de 4 de julho de 2018, foram aprovados os preços contantes dos termos aditivos a contratos de comercialização de energia anteriores a 2003, em que nominalmente houve sim elevação. Esclareço, no entanto, que nestes casos em específico, objetivou-se apenas incorporar nos preços dos contratos de compra e venda de energia a alteração da alíquota da compensação financeira pela utilização de recursos hídricos, a CEFUR, que foi alterada pela Lei 13.360, em que houve a majoração da CEFUR de 6,75% para 7%. Na tabela 5, listo cada um dos aditivos citados na tabela 4, acompanhados das respectivas alterações promovidas e dos esclarecimentos necessários. Como adiantado, nenhum dos casos afronta a interpretação do artigo 21 da Lei 10848, que, que denota a total coerência do que aqui se propõe com a forma como, como o tema tem sido conduzido pelo regulador. Aqui nessa tabela 5, são todos os casos listados pelas requerentes em que a maioria deles em que houve em todos em que houve aumento de preço foi para adequar ao aumento da alíquota da sefur é natural que isso se reflita no preço pois isso é um fator extra, não é um fator não seria um fator que poderia ser alocado para o agente gerador a maior a maior necessidade de pagamento da taxa de sefur outros foram datas de início de suprimento, Teve redução de montante, que foi o caso da Seram, que foi o despacho 1.372, 2017. Aqui a tabela detalha um a um, acho que não vale a pena eu detalhar todos aqui, mas em nenhum deles houve elevação de preço, que não por causa do aumento da SEFUR, ou aumento de quantidade. Diante do exposto, em consonância com o que dispõe o parecer 391, aprovado pelo despacho 456, e com o que recomenda a nota técnica 155 da SRM, oriento pela não aprovação dos termos aditivos em análise. Passando, portanto, ao dispositivo, diante do exposto do que consta dos processos 48500005615, 5390, 5386, 5252, 5519, 5613, 5614, 5251, voto por negar a aprovação aos termos aditivos aos contratos de comercialização de energia anteriores a 2003, apresentados pela CPFE, Companhia Paulista de Força e Luz, e pela Companhia Piratininga de Força e Luz, pactuados com as partes relacionadas, quais sejam, Geradores Campos Novos Energia, Companhia Energética Rio das Antas, CPFL Geração de Energia e Foz do Chapecó Energia S.A. É o voto diretores. Em discussão. É, senhor diretor, esse, esse assunto aqui é um, é um assunto de, assim, de densidade e merece uma reflexão. Num primeiro momento, assistindo atento à sustentação do Dr. Pedro Henrique, me sensibilizei bastante com o pleito. E reafirmamos que o papel do órgão re, regulador é atuar com transparência e previsibilidade. Essa é a nossa razão de existir. Mas a gente, avançando aqui na, na análise da questão, que foi muito bem feito com profundidade pelo diretor relator, a gente observa que tem pontos importantes que também devem ser ponderados. Primeiro, o artigo 21 da Lei 1848 de 2004, onde ele é expresso, e até na minha atuação aqui na ANEL, quando, quando estava lotado na Superintendência de Estudos de Mercado, uh, hoje foi precedido pela SRM a gente fez diversas análises sobre esse tema e tem um dispositivo do artigo 21 que, de fato, ele é claro ao impedir o, o ajuste do contrato de prazo, preço e montante, mas para elevar, Eu não posso aumentar prazo, não posso aumentar preço e não posso aumentar montante. De fato, a gente fez diversas alterações aqui, mas sempre reduzindo, reduzindo prazo, reduzindo preço, Reduzindo o preço, eu não me recordo, mas reduzindo o prazo e reduzindo o montante, eu me recordo de a gente já ter tomado algumas decisões nesse sentido, mas nunca aumentando. E o artigo 21, ele é o expresso, ao impedir qualquer alteração de preço. E a gente observa o artigo 21, também ele tem que ser analisado, cotejado com o contrato. E aí vem um, um item do contrato, que está abaixo do parágrafo 17 do voto do doutor Limpe que é o item 14.3, que ele é muito forte. É, até repetir aqui esse, esse item, ele, ele é muito forte para o deslinde da questão. Fala que as partes, isso está assinado, está assinado pelas partes do contrato homologado pela ANEL. As partes reconhecem que, no presente momento, a legislação do setor elétrico brasileiro está em fase de revisão. Nós na iminência, né, como bem pontuou o procurador-geral, de ser estabelecido pela, pelo poder público o novo modelo do setor elétrico. Então, as partes reconhecem isso e reconhecem que elas é, se submetem às obrigações previstas no na nova legislação. E sai a nova legislação colocando que o preço não pode ser alterado. Então, de fato, isso aqui é a transparência, a previsibilidade. Está tá se seguindo a, a legislação. E mais: a gente poderia ter essa discussão com um pouco mais de, de, de interpretação se não houvesse esse item 14.3 do contrato. Mesmo assim, caberia essa discussão se poderia catar ou não. Mas com o item 14.3 fica muito contundente a submissão do agente à nova legislação. E, claro, no artigo 21, a vedação da nova legislação, a alteração do preço. Então, está, está muito bem, bem fundamentado o, o voto. Eu, eu também queria acrescentar aqui, a, na realidade, o, a fala do doutor foi muito precisa, porque, de fato, quando houve a assinatura do contrato, havia já essa sinalização de que ele poderia ser revisto por uma questão é, posterior e ulterior. Então, ou seja, o agente, de fato, já reconhecia. E também destacar que os casos bem pontuados aqui pelo diretor-relator, ele trouxe uma listagem de várias situações que comprovam que, quando houve uma alteração de preço, ela ocorreu em função de um fato superveniente, que foi a alteração da alíquota da Cefu Ou seja, o equilíbrio do contrato também foi, foi, foi mantido nessa circunstância. Então, realmente, é, parabenizar o diretor Limpe pela competente encaminhamento da questão e com farto, farto eh, documentação comprobatória aqui de que a ANEL manteve-se rígida e coerente ao longo dos anos. Então, em votação. Acompanho o relator. Acompanho o relator. Também acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL por unanimidade decidiu problema aqui com, com o arquivo abriu aqui decidiu negar a aprovação dos termos aditivos ao contrato de comercialização de energia elétrica anteriores a 2003 apresentados pela CPFL Piratininga pactuados com partes relacionadas com geradores Campos Novos de Energia, Companhia Energética Rio das Antas, CPFL Geração Energia e Fórico Chapeco, Chapeco Energia. Próximo item. Item 5 da pauta. Processo que retorna à mesa. Processo 48.500.0026.80, 2018, traço 29. Assunto: Resultado da audiência pública n 40, barra 2018, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de revisão do Plano de Universalização Rural da Eletrobras Distribuição Piauí, ex-Eletrobras. É, esse voto era do o diretor, o relator, era Rodrigo Limpe Nascimento, a pedido de vista do, do doutor diretor Sandoval de Araújo Feitosa Neto, que traz a mesa. Informo que a pedido de sustentação oral, é, na reunião anterior, quando estava em deliberação, alguns diretores já votaram. Né? O doutor Sandoval traz a, esse voto novamente. E, é, por deliberação da diretoria, informamos que o, a sustentação oral terá de cinco minutos. Ok, obrigado, Ricardo. É, bom dia, senhoras e senhores, senhores diretores. E a todos que nos acompanham no, na, na deliberação da ANEL pela Rede Mundial de Computadores. Por ocasião da oitava reunião pública ordinária da diretoria, realizada em 19 de março de 2019, usando da faculdade prevista no artigo 24 da norma de organização ANEL 18, com revisão aprovada pela resolução normativa 698 de 2015, solicitei vistas ao processo em referência. Como forma de melhor examinar as informações e documentos constantes dos autos, quanto à revisão do plano de universalização da CEPISA. Adoto como relatório o constante do voto proferido pelo eminente diretor Rodrigo Limpe Nascimento na reunião em questão, acrescentando apenas que, em 17 de abril de 2019, foi realizada a reunião. Entre representantes da distribuidora e da ANEL nas dependências dessa agência. É o que se tem a relatar. Aqui é, é um voto visto, então é só a exposição de motivos, né? segue direto. Vai ter manifestação? Sustentação oral do representante da empresa, senhor Cristiano de Lima Logrado. Informa que o senhor tem cinco minutos, porque já houve uma primeira sustentação oral. Bom dia a todos. Obrigado por abrir a exceção e permitir uma segunda fala minha sobre esse assunto. Basicamente, vai ser rápido para esclarecer alguns pontos que foram levantados ao longo da discussão passada. O primeiro deles diz respeito à, à origem do pedido. Né? Acho que vale relembrar que o pedido de revisão do plano de universalização foi feito ainda sobre a gestão da Eletrobras na condição de designada. E o que a gente fez enquanto a Equatorial, desde que assumiu a CEPIS em outubro do ano passado, foi revisitar esse plano e antecipar o, o prazo original que estava proposto para 2024 para 2022, né? E buscar também a alocação de recursos duros para todos, aí com um viés também de modicidade tarifária. Lembrando que essas empresas têm uma parcela B relativamente pequena, em função de questões históricas, e qualquer investimento adicional pode ter um peso representativo na parcela B delas nas revisões tarifárias, né? O, um outro ponto a destacar aqui além do que eu já comentei da da universidade da questão do CDE é que a gente vai fazer um levantamento o objetivo aqui é muito mais validar a quantidade de ligações a nossa expectativa é que venha um resultado parecido com o que já está sendo colocado de 25 mil ligações né mas a Cepisa é, tem alguns problemas de cadastro como eu vou comentar um pouco mais à frente no caso específico da, da do pedido da escola da, feito pela Votorantim é, mas a, não é um impeditivo para que se avance nesse projeto aqui, já com a ideia de que agora a gente vai ter recursos para todos para executar esse total de ligações. É. Esse projeto aqui é, foi um pedido que veio na forma de uma contribuição na audiência pública. Tá? A gente vasculhou os controles internos da CPs e até então a gente não localizou esse pedido em particular. Ele foi tomamos conhecimento deles por meio da audiência pública, porque fomos atrás do contato com a Voltarantim. Então, o projeto foi avaliado como um todo. É uma obra que exige aí 19 quilômetros de rede, quase pouco mais de 20 quilômetros de rede, para atender 85 consumidores, inclusive a escola. Né? A solução encontrada foi alocar ele dentro da sexta tranche do Luz para Todos, que tem andamento da CEPISA, e concluir esse projeto até o final de 2019. Né? era basicamente esses três pontos a destacar. Obrigado. O processo, Obrigado, Cristiano, pela sua exposição. É, a Procuradoria já se manifestou. Como já foi falado, alguns diretores já votaram, inclusive. É, o processo consiste na revisão do plano de universalização da área rural da Cepisa. Ao avaliar os autos do processo, encaminho decisão no sentido de aprovar o plano na forma proposta pelo relator diretor Rodrigo Limpe. Mas retirando a previsão para envio de nova proposta de revisão do plano dos municípios com ano de universalização em 2020, 2021 e 2022. A área urbana da CEPISA já está inteiramente universalizada e as discussões neste momento têm foco, portanto, apenas na área rural, que atualmente tem um plano de universalização vigente que previa sua finalização em 2018. Primeiramente, julgo relevante destacar que a quantidade de contribuições recebidas no âmbito da audiência pública para a discussão do tema foi bastante elevada, se comparada com a média das contribuições em audiências relacionadas a planos de universalização. No total, foram 71 contribuições, sendo que 58 delas partiram de consumidores, 10 prefeituras, uma delas da Votorantim Energia, Associação Brasileira de Grandes Consumidores Industriais de Energia e de Consumidores Livre, Abrace e da própria distribuidora. As contribuições foram, na sua grande maioria, no sentido de se aprovar o plano de universalização. A aprovação da revisão do plano de universalização, longe de ser uma ação que, post que objetiva postergar o atendimento a famílias ainda não conectadas à rede, trata-se de uma forma de incentivo à distribuidora. Para a conexão desses consumidores à rede ao menor tempo e com o menor impacto tarifário possível aos demais consumidores. Isto porque a simples não aprovação do plano de universalização não faria com que, instantaneamente, todos os consumidores fossem ligados à rede. Além disso, caso a ANEL optasse por não aprovar o plano, não seria possível a utilização dos recursos do Programa Luz para Todos, PLPT, do governo federal, para atendimento a essas localidades. E, na impossibilidade de utilização desses recursos do PLPT, os investimentos necessários às ligações dessas novas unidades consumidoras seriam integralmente arcados pela distribuidora local e, consequentemente, incorporados às tarifas dos consumidores do estado do Piauí. Assim, assim sendo, sigo o voto do diretor relator no sentido de aprovar o plano de universalização. Todavia permito-me ressaltar dois aspectos. O primeiro deles: da necessidade de que sejam priorizados atendimentos que resultem em maior bem-estar social, tais como escolas, postos de saúde, estações de abastecimento de água, etc. e dois: a importância de que a revisão do plano de universalização agora discutida seja encarada como conclusiva, retirando-se a previsão de apresentação de nova proposta de alteração do plano. seja encarada como conclusiva. só o restante aqui do parágrafo eu estou sugerindo a excluir. outro aspecto que suscitou meu pedido de vista decorreu de uma das contribuições apresentadas na audiência pública, que versa sobre o atendimento à comunidade de Ramada, no município de Curral Novo. Conforme informações da contribuição da Votorantim durante a audiência pública, foram realizadas ações pela empresa para, abre aspas, reforma e ampliação da escola Santo Inácio, que atende aproximadamente 200 alunos, e que as ações realizadas pela Votorantim teriam incluído o fornecimento de equipamentos elétricos, fecha aspas, cujo benefício só será percebido quando da chegada da energia elétrica. Ou seja, a escola é uma escola existente, no entanto, ela não possui acesso à energia elétrica. É perturbador imaginar que, em pleno século XXI, constatamos que uma escola com centenas de alunos não possui ainda acesso à energia elétrica. De modo que devemos trabalhar para que esse tipo de situação não seja mais vivenciada pelos estudantes do nosso país, em especial na região Nordeste, que ainda possui baixíssimos indicadores de desenvolvimento humano, realidade que, indubitavelmente, passa pelo acesso universal à educação. Destaco, nesse sentido, que o Decreto 7.520 de 2011, que instituiu o Programa Nacional de Universalização do acesso e uso da energia elétrica, luz para todos, estabelece que o atendimento deve ter prioridade para escolas, postos de saúde e postos de água comunitários. Em atendimento a esse e outros pontos levantados durante a oitava reunião pública ordinária de 19 de março, foi realizada a reunião nas dependências dessa agência em 17/4 de, de 2019. Nessa ocasião, representantes da distribuidora informaram que a obra, para atendimento à comunidade do município de Curral Novo será incluída como prioridade na sexta tranche do PLPT e será atendida ainda em 2019. O planejamento original para a energização dessa escola era 2022, no ano final de universalização. Nesse contexto, gostaria de recomendar aos comitês gestores estaduais, no caso o comitê gestor estadual do Estado do Piauí, que na elaboração do plano de obras considerem a obrigação de priorizar ação de atendimentos de escola, postos de saúde e postos de água comunitários, de modo que a ligação, de forma a que a ligação com recursos do PLPT possam maximizar o bem-estar. Comum do Nordestino no estado do Piauí, que tendo energia e água, consegue manter vivo seu relacionamento com a região. Com relação à atualização cadastral para ev eventual revisão do plano de universalização, destaco que, durante a reunião realizada em 17 de abril, representantes da distribuidora esclareceram que um novo levantamento seria necessário, independentemente de haver ou não uma revisão do plano esse recadastramento serviria para atualizar os dados dos cidadãos que aguardam pelo fornecimento de energia e a concessionária não se espera que a quantidade de ligações atualmente prevista seja consideravelmente alterada. Dessa forma, exceto caso novo levantamento resulte em ampliação expressiva, excessiva da quantidade de ligações pendentes, julgo pertinente que não seja que não seja considerada a possibilidade de uma nova revisão do plano, de maneira que a presente revisão seja considerada, exceto em casos extremos e bem justificados, com uma versão final do plano de universalização da área rural da distribuidora. Com base no exposto, acompanho o entendimento expresso pelo diretor relator para acompanhar a revisão do plano de universalização rural da CEPISA, sem, contudo, estabelecer prazo para apresentação de nova proposta de revisão dispositivo diante do exposto e considerando que consta do processo 48.500.0026.80 de 2018, voto por aprovar a revisão do plano de universalização rural da Companhia Energética do piauí Cepisa, estabelecendo o prazo limite para a universalização no ano de 2022. É o voto. Em discussão, isso é, um é um tema muito sensível para toda a sociedade, universalização. Estava agora, semana passada, na, no encontro da, Arua, da ARIAI, que engloba os reguladores latino-americanos. E aqui na América Latina, a universalização ainda é um tema desafiador em diversos países. O Brasil, a realidade é outra: nós temos 99,8% do, dos nossos domicílios já universalizados. Porém, existe esses 2%, conforme disse o diretor Sandoval, que esses, nesses 2% é perturbador imaginar que no século XXI a gente ainda tenha. É, brasileiros né, sem acesso à energia. Esses 0,2% significa quanto em, em consumidores? Vocês têm essa dimensão? Quanto? 700, 700 mil. É, então, no universo de 83 milhões de consumidores, nós temos ainda 700 mil em uma situação desafiadora aqui para o setor elétrico para levar a universalização. Mas vamos lá, então a gente tinha um. Um, um, um voto do, do diretor relator original, temos aqui o voto vista, eu estou entendendo aqui que a, a, só existe uma diferença entre, o, entre os votos, que o plano de universalização foi a, apresentado e não houve modificação no plano tal qual apresentado originalmente. A, o que está tendo aqui a, o ponto de diferenciação é a possibilidade ou não da empresa solicitar uma revisão do, do plano né, em em junho de 2020. É, posso comentar? Só antes queria cumprimentar o Cristiano, cumprimentar o diretor Sandoval pela profunda análise que fizeram. Foi uma boa notícia que eu trouxe no voto e o doutor Cristiano, que é a conclusão da do fornecimento de energia para essa escola ainda no ano de 2019, que foi decorrente de uma contribuição da Votorantim, que ressalta a importância das nossas audiências públicas. Decorrente de uma audiência pública, Isso. nós aqui tivemos conhecimento desse caso da escola Santo Inácio agora não tem o um município aqui Curral Novo Curral Novo é desculpa o município de Curral Novo em que nós tivemos conhecimento por causa da audiência pública e pelo e a distribuidora se comprometeu pelo cronograma concluir as obras até 2019 de fato é uma uma boa notícia sobre a proposta do encaminhamento do diretor relator o cronograma dos municípios permanece o mesmo a diferença foi na questão da, da petição da distribuidora até 2020 de apresentar um Caso, é, durante o levantamento cadastral, identifique diver, diferenças, propõe um novo plano. A proposta que eu trouxe na, na no voto original era decorrer esse levantamento cadastral, pelo fato de ter sido uma distribuidora que foi privatizada, a Equatorial, a Equatorial assumiu a empresa faz pouco tempo, me pareceu razoável um prazo para fazer refazer o levantamento cadastral e, caso entenda que seja absolutamente necessário, propor uma uma revisão, o caso, no caso de acatar a, a, o voto vista, na minha visão, ele não seria tão efetivo, porque o direito de petição ele é um direito constitucionalmente garantido. A distribuidora pode, a qualquer tempo, pleitear uma revisão do, de um regulamento da ANEL e a ANEL fará análise. Por isso que eu entendo que, na minha percepção, poderíamos manter, dada a especificidade ter sido uma distribuidora que assumiu uma área de concessão nova no estado do Piauí, me parece razoável o prazo de até julho de 2020 para se refazer o levantamento cadastral. Eu queria fazer um comentário e eu até conversei com a equipe da SRD e algo que eu vivenciei. É, vou citar o um exemplo para vocês. Lá nós tivemos duas usinas em Rondônia, Giral e Santo Antônio, em que as compensações eram feitas, elas eram feitas mais ou menos assim, sabe? É, criava, doutor André, algo muito distante dos centros, né? E que aqui eu não entro no mérito de a gente ter uma escola no, na área rural, até porque tem que ter que a gente tem que garantir isso a todos os brasileiros. Mas as compensações elas iam pela metade. A gente faz uma escola porque qualquer outra carga desse tamanho no rural a regra é outra, recai para 414 e a regra é outra onde não está universalizada. A regra é bem diferente do que o Luz para Todos. Em que pese uma das prioridades Luz para Todos serem essas. Mas aqui eu não entro na, no mérito, eu estou, eu estou entrando no mérito dessas compensações, também não é papel nosso, mas é só para impor. Outro ponto que eu, mesmo tendo. É, depois que eu preferi o voto, caiu o caso. De algumas outras distribuidoras conosco que a gente foi analisar. E tem uma coisa que a gente precisa refletir: foi a tela colocada ali pela Equatorial, que é os 70/30. Hoje, se a distribuidora se adequa aos recursos do programa Luz para Todos, que a gente aprova aqui na CDE, em que pese a gente está levando um cronograma e um pouco mais para frente? A grande pergunta é se aqueles consumidores da região em prática de velocidade em de andamento das obras num prazo mais curto estão dispostos a ter na sua parcela de tarifa reconhecido um custo que pode estar dentro da CDE, naquele 70% que é rateado por todos os brasileiros e geralmente isso está nessas empresas nessas concessionárias mais ao norte ao nordeste onde nós não atingimos é, o que que a gente fala Nessas regiões, a gente fala que a poeira, que é onde nós tivemos aquele grande volume de luz para todos inicialmente, já foi tirada. A segunda parte, que é o barro, quem é mole, também já foi tirado. Agora a gente está na fase da pedra. Por quê? Porque são grandes distâncias. Às vezes eu tive caso em Rondônia que a gente teve que percorrer aí um MRT com mais de 100 km para atender dois, três consumidores. Então, já começam a ser obras mais caras para atender menos consumidores e consumidores, muitas vezes, muito distantes. Então, a gente começa a entrar na fase mais complicada, em que o desempenho do luz para Todos não é mais aquele do início do programa, em que a gente via as empresas apresentando metas ousadas, superando metas. Enfim, a gente teve recentemente as obras lá... Juntamente com a SRD lá na CEMIG, o pessoal fala: não, aqui é para atender um, aqui é para atender outro. Então, assim, a gente começa a entrar numa fase. A grande preocupação que eu coloco, tanto para o Doutor Limpo quanto para o Doutor Sandoval, que estão analisando o caso, é: a gente não pode imputar um custo para o consumidor, sendo que todos os outros brasileiros tiveram esses recursos de uma forma é, subsidiada pelo governo federal. Então, eu acho que, e doutor André, devo é, considerando que o voto, é, o assunto vem à mesa novamente, eu devo alterar o meu voto. Tá. Só um, um complemento da minha fala sobre a questão da petição da distribuidora. O mais importante eu acabei não deixando claro, que não significa que será acatado, ele será analisado, caso a distribuidora faça o pleito, ele será novamente analisado, o processo de audiência pública, assim como todas as revisões de cronograma de universalização. Tá, deixa eu só fazer aqui um, um, uma uma última ponderação aqui que acho que vale é importante esclarecer é, na realidade é, diretor Olímpio acho que é correto assertiva, de que não se pode retirar o direito de petição de nenhum de nenhum agente é, eu estou até verificando aqui com a minha assessoria que na realidade a minha questão era em solicitar um levantamento é válido a qualquer momento a qualquer hora o que eu estava que eu coloquei aqui é que no voto original teria a possibilidade já teria já estaria vinculado o que apresenta-se o levantamento é para fins de revisão do plano esse é o ponto que que eu fiquei que eu discordaria ou seja a apresentação do, do levantamento ela, ela tem que vir realmente porque é importante se conhecer agora é, que não ficaria vinculado à apresentação do, da revisão Alto contínuo uma revisão do plano Esse é o ponto que é, eu acho que porque veja na, na minha percepção já daria a seguinte mensagem olha o plano pode ser revisto ano que vem que é quando seria entregue o, o, o levantamento Então esse é um primeiro ponto um outro ponto que eu também antecipo aqui é, em homenagem aqui a fala do diretor Efraim é que esse, esse município especificamente ele tem uma característica resguardada, as devidas proporções, é o que aconteceu lá em, em, no estado de Roraima. Esse estado, essa região, esse município, ele tem potencial eólico. E uma das compensações socioambientais da Votorantim seria é, fazer, enfim, instalar equipamentos elétricos nessa escola que não tinha energia elétrica. Então vejam o contraponto. É, iam chegar televisões é, equipamentos elétricos nessa escola e a energia só iria chegar em 2022 esse ponto eu acho que ele é uníssono né todo mundo concorda que é que é, é valorosa essa, essa contribuição e essa ação por parte da empresa da distribuidora em reconhecer e fazer antecipação desse, dessa ligação é, de fato esse período que nós estamos agora do programa Luz para Todos é um é período em que a grande quantidade de instalações, eh, de ligações que agregavam mais mercado, agregavam mais consumidores, já foram realmente realizadas. Uhum. E que agora o que existe são as regiões mais longínquas. Agora, em especial no estado do Piauí, e acredito que no estado de Roraima, Alagoas, Amazonas. Eventualmente, nós poderemos ter uma situação diferente do que em outros estados, porque nesses estados houve nos últimos anos uma deterioração muito expressiva da prestação de serviço. Obviamente, quando nós revisitamos a quantidade de ligações que ocorreram ao longo dos anos, percebe-se claramente que nos últimos dois, três anos houve uma diminuição. Agora, essa diminuição pode ser pelo fato que o diretor Efraim colocou que não se tem muitas ligações ainda para fazer, porque a grande maioria já foi feita, mas também pelo fato de que a empresa não possuía recursos para fazê-lo. E apenas destacando que no ano de 2018 só foram feitas 500 ligações no estado. Esse foi o número que foi levantado. Até fevereiro, porque de fevereiro de 18 até hoje não foi feita mais nenhuma ligação. Então acredito que ainda há Diretor Efraim, uma quantidade é, é, razoável de, de ligações a serem feitas. Então, esses são os meus comentários. Acho que em que pese toda essa questão social importante, que, que ninguém discorda, a gente está numa casa de equilíbrio. Né? E ano passado, uhum. a CEPISA foi para o controle da Equatorial. A, a Equatorial está controlando a CEPISA. Então, acho que a gente tem que promover condições de que a, o acesso chega aos consumidores, mas que também a, a concessionária ela tenha condições de é, solicitar uma revisão de plano. E cabe à diretoria colegiada avaliar essa solicitação e, por fim, decidir ou não pela alteração. Essas são as minhas contribuições. S só só aproveitando o gancho da doutora Elisa é, e do doutor Sandoval, quando a gente... Se a gente permite essa, essa ponderação que o doutor Limpe coloca, que querendo ou não, é direito de petição, todos podem pedir a revisão do seu plano, não estaríamos nós propiciando aquilo que a gente sempre discute, a modicidade tarifária? Porque se a gente apertar, e aí refletindo sobre o ponto colocado aqui por ambos os votos, se a gente cria essa, essa possibilidade de alcançar os recursos do Luiz para Todos a gente propiciará uma espécie de modicidade tarifária. O governo federal já levou a 22 e eu vou dizer para os senhores de quem já trabalhou com o D lá embaixo é, esse número nunca vai acabar porque assim o pai está lá quando o filho inteira 18 anos ele divide a terra no meio a terra do filho é a do fundo e ela não tem energia é, né? pelo ramal é 100 metros Entrar. aí ele tem então esse número não acaba e como a gente vem propiciando uma qualidade de vida no campo. Olha, olha o que, que a gente está falando aqui: de uma escola com ar-condicionado, com uma estrutura, com equipamentos, né? de uma escola de idêntico padrão no setor urbano. Então, a gente está criando condições favoráveis para o campo, e isso faz com que as pessoas queiram ficar no campo produzindo o que a gente viu aí, que a crise de, de, desses últimos anos, aí, se não fosse o campo, a gente estaria aí com um pouco mais de problema. Então, se a gente conseguir levar a mais tempo essa condição de modicidade e o subsídio do luz para todos que tem se mostrado um dos mais bonitos programas do governo federal, eu acho que a gente está protegendo o consumidor, é, sobretudo aqueles mais carentes que não não têm condições de levar sua energia aí aos rincões do nosso Brasil. Bom, vou me caminhar aqui. Tá, eu tenho, é, só, só mais um último ponto antes de levar para a votação eu recebi aqui agora a explicação aqui da minha assessoria e em que pese todos os comentários aí, em que face dos comentários trazidos é, eu só queria colocar o seguinte é, diretor Limpa, aqui na realidade a proposta então seria de é, a, manter o prazo de junho de 2020 para a entrega e Ato contínuo, ato vinculado à apresentação de um novo plano de revisão? Não, o que diz o dispositivo é autoriza a distribuidora o encaminhamento até 30 de junho de levantamento cadastral e proposta de revisão do plano. Não necessariamente ela vai ter que. Ela vai apresentar uma proposta, ela vai fazer o levantamento cadastral e pode ap apresentar a proposta de revisão, que será analisada conforme todos os requerimentos de. Porque senão a gente já estaria admitindo um plano. Exatamente. Não, é autoriza a distribuidora. Ela pode propor dado Então, que... então só aqui porque no texto tá: faculta-se a companhia o encaminhamento até 30 de junho de levantamento cadastral e proposta. Então, Isso, então, no meu que está autoriza, no e-mail, não sei se está qual que o tá mais atualizado aqui eu voto, no que o Ricardo passou agora está autoriza, mas autoriza e faculta não faz diferença. Tá. Até 30 de junho? Então, de então, levant... então, Ela então, tá então a apresentar então... Um levantamento e proposta. Tá, então eu, eu alteraria aqui a minha proposta para faculta. E aí, entendo que há, já há uma convergência com a proposta original do diretor. Então, nós estaríamos acompanhando o voto Isso, original. Isso, ficaria como faculta. É, é porque o, o artigo 4º aqui, do, do, do ato que está sendo proposto, ele está, vou partilhar... É o, é, o, o de voto tá aqui autoriza, autoriza o distribuidor o encaminhamento até 30 de junho de 2020, levantamento cadastral e proposta de revisão deste plano de universalização que será deliberado pela ANEL, podendo ser acatada ou não. Autoriza é, pra... é. é a mesma coisa. Não, não é coisa. porque então pra... talvez seja porque eu tô lendo, eu tô fazendo, eu tô lendo aqui o artigo, o artigo 4 da proposta de ato, da de resolução autorizativa. Ato. Tá, tem uma versão anterior que Está o faculta, depois mudamos para autoriza. Mas, hum, Bem, então, ok. Então, eh, é. ficando o entendimento aqui, eu, acompanha, eu acompanho aqui, então, para autoriza ou faculta, ah, vejo... indiferente. Então, a Pode única, a, a faculta, a única não alteração nada. ficaria, não, não ficaria a alteração no, em si, porque a questão da antecipação da, da ligação da escola é uma questão interna, não seja, ela não discute. No, no mudo ato. No né? mudo ato. Mas é uma, é uma, não deixa de ser uma, uma grande notícia. Ok. seja, então o voto visto acompanha Isso, o voto acompanha. original. Exatamente. Então, Elisa já votou, Efraim votou, todos mantêm seu voto. Eu seus tinha votos. votado contra o voto acompanhando os dois relatores, já que é o, é o mesmo voto, correto? Voto é, com o então original. Voto. Então, perfeito. Então também acompanho o, o voto original e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, tendo em vista o voto, o voto visto acompanhando também o voto diretor original decidiu homologar o resultado do, da revisão do Plano de Universalização Rural da Companhia Energética do Piauí, estabelecendo o prazo limite para a universalização como 22 e autorizar a distribuidora a encaminhar até 30 de junho de 2020 levantamento cadastral e proposta de revisão deste Plano de Universalização. Próximo processo. Item 6 da pauta, processo 48.500.003259.2003-04. Assunto. Resultado da audiência pública número 57/2018, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de revisão do Plano de Universalização Rural das Centrais Elétricas do Pará, Celpa. Diretor relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto, informa que é pedido de sustentação oral A Resolução homologatória 2356, de 12 de dezembro de 17, homologou a revisão do plano de universalização da CELPA para os anos 17 e 18. Em 4 de julho de 18, foi protocolada nessa agência a correspondência CE Regulação 57 de 18, com o pedido de revisão do plano de universalização, posteriormente complementado pela correspondência 96 de 2018. Por meio da nota técnica 103 de 2018, de 26 de outubro, a SRD analisou a proposta de universalização rural da CELPA para o período de 19 a 22. Afim de obter subsídios para a revisão do plano da CELPA, a ANEL instaurou em 11 de dezembro de 18, Audiência Pública 57, na modalidade intercâmbio documental, com período para envio de contribuições de 14 de dezembro a. 20 de 18 a 28 de janeiro de 2019. Em 16 de abril de 2019, a SRD emitiu a nota técnica 24, em que analisa as contribuições da AP 57 de 18 e propõe a aprovação do novo plano de universalização. Em 17 de abril de 19, foi realizada a reunião entre representantes da distribuidora e da Anel nas dependências dessa agência, é o relatório. Chamo para a sustentação oral o representante da CELP, o senhor Cristiano de Lima Logrado. Informa que o senhor tem dez minutos para a sua apresentação, doutor Cristiano. Obrigado mais uma vez. Aqui eu vou usar bem menos que os dez minutos. Só um ponto para destacar aqui. É, dentro da proposta da CELPA original, tinha, tem uma previsão de uma preocupação em relação aos atendimentos nos municípios em que haverá necessidade de, de uso de, de sistemas alternativos isolados, normalmente energia solar ou associado ou não com mini redes fora do sistema interligado ou das redes convencionais, tá? Esse é uma demanda existente no Pará. A maior parte desses consumidores estão localizados em regiões em que o acesso é só por via fluvial, né? Então existe uma preocupação muito grande em quantificar essa, esses domicílios. O que a gente tem de levantamento até agora foram feitos por demandas pontuais, ou do Ministério, ou por projetos específicos, no caso do entorno de Belo Monte e do Lago de Tocoruí. Então, é, em certa medida, algo que a gente não tem uma noção tão clara de quanto tempo vai se levar para fazer esse tipo de levantamento. Né? A gente sabe que vai ter que pegar os 139 municípios, não todos da Constituição do Pará, mas boa parte deles, com essas dificuldades. Só para a gente ter uma noção, essa daqui é um município onde está sendo feito esse levantamento. Aquela área ali embaixo, do lado esquerdo embaixo, com um azul um pouquinho mais forte, é a área urbana do município e ele se estende por todo o restante aí. E aquelas regiões circuladas são pequenas ilhas onde, na nossa visão, existem domicílios que precisam ser levantados. Tá? A gente tá vendo ali a distância, são 66 quilômetros. Se você pensar em termos de deslocamento rodoviário, parece simples, uma hora, uma hora e meia, mais ou menos, você faz 66 quilômetros sem problema. né? mas ali você vai ter que ir de barco, dependendo da época do ano vai estar contra ou não a corrente, vai ter chuva, é, os, municípios, os domicílios não estão organizadinhos e fáceis, bem localizados para você passar um do lado do outro. Então o desafio de fazer um levantamento desse tipo eu tenho que encontrar os moradores lá, né? Porque a gente precisa levantar a documentação, o nome, CPF e coisas e outras outras informações para validar que existe um, um morador ali. Então assim isso vai se repetir em mais 139 municípios. Então, é um trabalho relativamente árduo para ser feito. Por isso, a nossa preocupação de que seja preservado o prazo que foi sugerido originalmente de conclusão desse trabalho em 2021, né, em uma linha de discussão com o Ministério de Minas e Energia, para que se tenha essa informação em 21 e se combine isso com a discussão de uma eventual ou não prorrogação do luz para todos. Lembrando que esse tipo de ligação já tem, por base legal, um rito diferente. Né? Eles seguem a Lei 12.111, é, se não for feito no âmbito do Luz para Todos, vai ser feito no âmbito da CCC para atendimento. Tá? Então, a, o ponto aqui é que, na medida do possível, preservar o nosso pedido original de manter o levantamento para esses dos municípios até 2021. Muito obrigado. Informo que é a pedido de sustentação oral do representante do Conselho, o senhor Carlindo Lins. informo que o senhor tem dez minutos para a sua apresentação, senhor Galina. Também será bem menos. Um bom dia, cumprimento a a diretoria em nome do diretor geral André Peptone, diretor Efraim, diretor Sandoval, Rodrigo e a Elisa que se, se encontra ausente. Eu vim aqui só na realidade é reforçar a, a palavra aqui do representante do Grupo Equatorial, do Cristiano. É, trabalhar na Amazônia, vocês têm conhecimento, mas quem é amazônico sabe, conhece muito mais. É uma dificuldade muito grande. As distâncias, é, não só as distâncias em si, mas os obstáculos que têm que ser vencidos são totalmente diferentes do resto do país. Tá? É, eu lembro bem que, algum tempo atrás, nos foi solicitado um trabalho custado a uma pá. Eram 62 localidades desassistidas. E, justamente, essas 62 localidades desassistidas, elas não teriam como ter uma condição de vida melhor se não fosse através da energia solar. Era a única forma de você chegar até a esses, essas pequenas ilhas, porque qualquer outro outra solução seria não só tecnicamente inviável como os custos seriam exorbitantes. A nosso, o nosso estado do Pará ele convive com uma situação extremamente delicada é, nessa regiões mais afastadas onde a dificuldade é muito grande. o estado do Pará é um estado que contém uma riqueza mineral talvez a maior desse país onde você lá encontra o a o alumínio, o cobalto, cobre, estanho, é, ferro, manganês, níquel, ouro, platina, prata, tungstênio, zinco. Isso representa hoje para o nosso estado alguma coisa na ordem de 84% de exportação. Essa riqueza toda, ela não é, não chega até a, a a nossa população. Para que vocês tenham uma ideia, o nosso estado é o segundo maior estado do país é menor apenas que o Amazonas. A nossa população é a nona população do país. Isso faz com que a nossa densidade caia para vigésima primeira do país. A nossa renda per capita também é a vigésima primeira do país. E é o que é pior de tudo isso, depois de toda essa riqueza que nós citamos e essa população merece ter energia, é que nós temos o 25º IDH. Ou seja, o um Estado que detém essa riqueza toda que nós aqui tivemos o cuidado de fazer o registro, ele tem o 25º IDH. Não tem a energia. A energia não chega a esses locais pelo simples fato, como o Cristiano aí nos colocou, que antecedeu a gente, é pela dificuldade, pelos custos que representa você atender cada consumidor desse. Então a nossa grande preocupação é que se busque soluções ou incentivos para que justamente a, a, o grupo equatorial, aí a, a CELPA, que faz parte do grupo, tenha a capacidade de atender um estado que hoje é muito contestado também lá por conta da capacidade de produção de energia que nós temos a nossa grande preocupação são esses aspectos que lá são colocados quase que diariamente tá? nós temos que contornar quase que diariamente lá que o Pará não é o maior produtor apesar de ter avançado bastante por conta de Belo Monte ele ainda é o segundo detém a segunda colocação atrás de São Paulo mas essa, esse discurso lá ele está muito presente ou é em um estado que tem uma riqueza muito grande é, tem uma energia que é colocada para todos os outros estados e ele não se beneficia disso então essa nossa luta lá eu estou falando aqui como consumidor tá, como conselheiro do da, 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 do conselho de consumidores é que é, se busque justamente aprovar e nós estaremos juntos com a empresa porque o Grupo Equatorial realmente ele trouxe grandes melhorias em relação à desastrosa gestão que teve do grupo que antecedeu a ele que eu até me reservo o direito de que sequer citar o nome entendeu então gente nós aqui do conselho apoiamos justamente o projeto do do grupo equatorial lá para o estado, eles estão avançando bastante. Eles atravessaram hoje energia para a ilha do Marajó, que era uma ilha que estava isolada. É um, um, uma alimentação subaquática e a gente sabe que foi um custo muito grande, tá? E estão entrando agora no, na, na, na margem esquerda do Rio Amazonas, tá? Que é atendendo lá o que eles chamam de, a gente chama de calha norte. Tá? É, nós conseguimos, com muita dificuldade, lá fazer o Tramo Oeste, que hoje luta com dificuldades pela variação que tem as quedas de tensões existentes, e alguns, alguns municípios muito mais próximos do estado do Amazonas. Então, aqui a gente traz a palavra do Conselho de Consumidores, que nós estamos juntos tá, com o Grupo Equatorial nessa luta de trazer melhorias aos consumidores do estado do Pará. Muito obrigado. Obrigado, Carlindo, pela sustentação e o Cristiano Logrado, procuradoria. Nesse caso não houve parecer da procuradoria, a questão é eminentemente técnica. Doutor Carlindo, muito obrigado pela sua exposição. Doutor Cristiano, mais uma vez. E acho que a eu praticamente aqui acompanho a manifestação da da área técnica. E tem apenas um único ponto que aí é oportuno a participação, inclusive, do conselho de consumidores do estado do Pará. É, o pedido, o pedido que veio da, que foi reforçado aqui pela distribuidora, é no sentido de que é, o levantamento, a apresentação do levantamento, seja deslocado para dezembro de 2021. É, o ponto principal. O impacto que, na nossa percepção, terá essa, essa, o atendimento desse plano é que alguns, algumas localidades que teriam a sua universalização prevista para 2021, eles não serão atendidos em 2021. E é a, a, que eu, a pergunta que eu faço para o, o conselheiro é que essa, essa previsão está de acordo com o Conselho de Consumidores? alguns municípios não seriam atendidos em 2021. O impacto dessa, do acatamento desse pleito que eu vou colocar para a diretoria teria esse condão. Ou seja, alguns municípios que seriam acatados em 2021 não serão acatados em 2021. Tá? É, bem, passo aqui a leitura agora do voto. O processo consiste na revisão do plano de universalização da área rural da Selpa, ao avaliar os autos em caminho de decisão no sentido de aprovar o plano de universalização da distribuidora para a área rural da Selpa, definindo o ano limite para o alcance da universalização rural para a execução das ligações com redes convencionais, o ano de 2022, e com sistemas de geração 2020. A universalização da área rural da Selpa havia sido provisoriamente definida para o ano de 2018. Por meio da resolução homologatória 2356 de 2017. A norma facultou à distribuidora o encaminhamento de levantamento cadastral e proposta de revisão do plano. Logo, a CELPA propôs a prorrogação do plano de universalização da zona rural de 2018 para 2022. A proposta foi analisada pela área técnica e discutida na audiência pública 57. Durante o período da audiência pública foram recebidas três contribuições, uma delas da Abrace, a outra do Instituto de Engenharia do Paraná e da própria distribuidora, o que, considerando tratar-se de um serviço essencial, representa uma baixíssima participação da sociedade do estado do Pará. A Abrace e o IEP. Apresentaram contribuições sugerindo a extinção ou a paralisação do programa de universalização. Contudo, por existir previsão regulamentar diante das justificativas apresentadas pela CELPA e considerando a postergação do encerramento do programa Luz para Todos para 2022, há elementos para que o plano de universalização da concessionária seja revisado. Ou seja, há recursos disponíveis no programa Luz para Todos, considerando que o programa arca com 70% do custo da incorporação de novos consumidores, entendemos que há uma mitigação no impacto tarifário, por outro lado, há um enorme benefício em prover a eletricidade para quem não a tem. Da proposta submetida à avaliação pela sociedade, a CELPA solicitou algumas alterações, apresentadas de acordo com o tipo de sistema para atendimento e o ano previsto para a universalização definido pela ANEL. Inicialmente, apresento as avaliações para os atendimentos por sistemas convencionais e, em seguida, para o atendimento por meio de geração descentralizada. No caso dos sistemas convencionais, a Celpa solicitou ajustes pontuais, mantendo-se o plano de universalização para o período de 19 a 22, mas aproveitando-se sinergias do atendimento de algumas áreas e questões logísticas. Após a análise dessa agência, a distribuição final do ano do número de municípios a serem universalizados em cada ano ficou conforme apresentado na tabela 1. Adicionalmente, a tabela 2 exige o quantitativo de ligações por ano no período de 2019 a 2022. O estado do Pará, ele, como foi apresentado de forma sucinta pelo representante da Equatorial, é um estado que tem enormes dificuldades logísticas. E nesse sentido, a empresa apresentou uma avaliação de que seria economicamente viável economicamente mais barato aproveitar turmas de, de, de construção em determinados locais exatamente em função da dificuldade de mobilização o que foi de plano aceito na proposta ora em análise em relação aos municípios que deverão ser atendidos por sistemas de geração a celpa com a justificativa da extensão territorial do estado do pará e da complexidade ambiental Refez o pedido para que seja definido como 2022 o prazo final de universalização dos 139 municípios sem cadastro, apresentado na proposta de revisão encaminhada anterior à audiência pública, e que seja concedida a dilação do prazo para entrega do cadastro para o fim do ano de 2021. Esse ponto é o ponto que há discordância conceitual. Sobre esse levantamento das localidades isoladas, entendo os argumentos da distribuidora, que a localidade, além de possuir uma vasta extensão territorial, possui elevada complexidade, com regiões de difícil acesso e com diversas restrições ambientais. Todavia, destaco que os quatro municípios que já possuem cadastro, quais sejam Tucuruí, Altamira, Jacareacanga e Prainha. Estão previstos para terem sua universalização até no máximo 2020. Um município em 2019 e três em 2020. Dessa forma, não seria razoável permitir que, durante o ano de 2021, não fosse realizada a universalização de nenhuma localidade em virtude da falta de cadastro. Dessa forma, mantém o prazo para a universalização dos 139 municípios restantes provisoriamente em 2020, além dos três que já possuem cadastro e serem universalizados até 2020, conforme tabela 3. Assim, a CELPA deverá efetuar e encaminhar as informações referentes ao cadastramento da demanda a ser atendida nessas localidades até 30 de junho de 2020. Dessa forma, uma nova proposta deverá ser levada à audiência pública exclusivamente para esses municípios. Ainda em 2020, de modo a permitir o estabelecimento de um plano para esse tipo de ligação até o final daquele ano. E aí eh, eu faço um link com o processo anterior, que está sendo definida aqui a data até 30 de junho para entregue do, do cadastro. E, naquele caso especificamente, por questões eh, de diferença dos dois estados, nós temos realidades completamente diferentes nos dois. Naquele, está, naquele, os dois, eles teriam, um esse aqui está com encaminhamento de, entregando o cadastro até 30 de junho de 2020, seria submetido uma nova audiência pública para discutir os, os, os cadastros apresentados pela distribuidora. No caso anterior, a ideia era que eh, for, o caso de... Perdido direito de petição, a empresa faria e seria avaliado no caso concreto. Nesse caso, nós já estamos sugerindo a vinculação da entrega do plano e discussão com a sociedade do Estado do Pará. Após a análise e os ajustes realizados decorrentes da contribuição da CELPA, as metas para a universalização, de acordo com o número de ligações para cada ano, até que seja completado o plano com sistema de geração, são apresentados na tabela 4. Entendo importante destacar que a aprovação da revisão do plano de universalização, longe de ser uma ação que objetiva postergar o atendimento a famílias ainda não conectadas à rede, trata de uma forma de incentivo à distribuidora para a conexão desses consumidores à rede ao menor tempo e com o menor impacto tarifário possível aos demais consumidores, haja vistas que farão uso do recurso do programa Luz para Todos. Isso porque a simples não aprovação do plano não faria com que, instantaneamente, todos os consumidores fossem ligados à rede. Além disso, diz, caso a ANEL optasse por não aprovar o plano, não seria possível a utilização dos programas do PLPT. Na impossibilidade de utilização desses recursos do PLPT, os investimentos necessários às ligações dessas unidades, novas unidades, seriam integralmente arcados pela distribuidora local. Ressalto que, em simulações realizadas pela CELPA, o aumento tarifário do atendimento aos consumidores ainda não conectados poderia alcançar aproximadamente 5%, caso não pudessem ser utilizados os recursos do PLPT. Na hipótese de utilização desses benefícios provenientes da CDE, o impacto das tarifas seria reduzido para 1,6%. Destaco ainda que o decreto 7.520 de 2011, que instituiu o PLPT, estabelece que o atendimento deve ter prioridade para escolas, postos de saúde e postos de água comunitários. Nesse contexto, recomendo aos comitês gestores estaduais que, na elaboração do plano de obras, considerem a obrigação de priorização de atendimento de escolas. Postos de saúde e postos de água comunitários, de forma que a ligação com recursos do PLPT possa maximizar o bem-estar comum dos cidadãos do estado do Pará, que, tendo energia e água, consegue manter vivo seu relacionamento com a região. Com base no exposto, entendo ser pertinente aprovar a revisão do Plano de Universalização Rural da CELPA, definido o ano limite para o alcance da universalização rural. Para execução das ligações com redes convencionais, o ano de 2022, e com sistemas de geração, o ano de 2020. Destaco que, exclusivamente para o atendimento com sistemas de geração, o ano de 2020 é adotado provisoriamente para a grande maioria dos, dos municípios, 139, concedendo-se o prazo de até 30 de junho de 2020 para que a Celpa apresente nova proposta de universalização para estes municípios, sob pena de manter 2020 como definitivo de universalização rural. Passo à leitura do dispositivo, que diante do exposto e considerando o que consta do processo 48500003259 de 2003, voto por, primeiro, homologar o resultado da revisão do plano de universalização rural. Das centrais elétricas do Pará, CELPA, conforme minuta anexa. E dois, definir provisoriamente o ano de 2020 como ano de universalização na área rural por meio de sistemas de geração para os 139 municípios, concedendo o prazo de até 30 de junho de 2020 para que a CELPA apresente nova proposta de universalização para estes municípios sob pena de se manter como ano definitivo de universalização rural é o voto em discussão é, só queria fazer uma ponderação do Sandoval, e que também eu faço uma ponderação para as colocações feitas aqui na sustentação oral doutor Cristiano a gente está falando da Celpa que é uma das companhias que possui a maior tarifa do Brasil a gente está falando de um grupo empresarial que tem uma capacidade de resposta à sua base de remuneração regulatória de forma fantástica, em velocidade. E a gente está aqui falando em dar mais um ano de prazo, um ano e, algum, um, ano e um mês, para apresentar um levantamento? Eu acho que a gente. Acho que a gente tem que guardar coerência com o que os, os cidadãos lá do Pará precisam nessas localidades remotas. E eu conheço, Cristiano, um pouco dessa vida de, de fazer levantamentos em localidades remotas, até porque de onde eu venho é o que a gente mais tem. E a gente já sabe que essa solução apresentada pelo Ministério, que não. Se pode ocorrer da forma convencional, ela já vem sendo estudado há muito tempo. Então, me parece um pouco é, elástico demais a gente falar em apresentar um levantamento em 20. Doutor Sandoval, eu confesso para os senhores que, por se tratar de uma empresa cuja tarifa é uma das mais altas do Brasil, ou seja, Está sendo muito bem remunerada pelo serviço da distribuição. Sabemos que a empresa tem um nível de eficiência fantástico. Falar num levantamento de 139 municípios para 2020, a gente vai admitir, naturalmente, que a universalização desses municípios ocorrerá, quem sabe, daqui a uns 5, 6, 7, 8 anos. Então, eu acho que. Só como proposta, do Sandoval, eu acho que a gente deveria revisitar esse prazo, que a gente sabe pela envergadura da Equatorial e pela envergadura do modelo de gestão que eles têm, eu acho que isso é possível. E olhe que aqui a gente não está sendo divergente com o que a gente acabou de falar. Quando a gente fala em execução do plano, em que a gente quer capturar o melhor recurso do PLPT, nós somos flexíveis. Nós fomos flexíveis, nós concedemos aqui no Piauí e bem colocado para o Dr. Sandoval, uma empresa que acaba de ser privatizada e eu conheço muito bem os números do Piauí, é uma dificuldade muito diferente para a Equatorial frente ao Pará que já experimenta uma das melhores tarifas do Brasil. Então eu acho que a gente tem que ter um pouquinho de responsabilidade com esses levantamentos. E aí, senhores diretores, por que da dificuldade desses levantamentos? Por que, que as distribuidoras não gostam de tratar desse tema? Porque essa é a parte do osso. Essa verdadeiramente é a parte que a gente, quando ganha qualquer concessão, tem o filé e tem o osso. Esse é o osso. E aí cabe aqui a agência aprimorar o modelo do tomatar da gente também ser muito enérgico com relação a esses levantamentos porque o luz para todos começou quando e a gente está falando em 2020 apresentar um levantamento de localidades isoladas eu acho que a gente tem que fazer uma meia culpa nesse processo e nós temos que apertar mais o cerco porque Talvez, doutor Sandoval, em 2025 não tenha mais recurso do PLPT para a gente brigar aqui para ter modicidade tarifária. Então, por questão de levantamento, eu queria entender se lá na CELPA demora o mesmo prazo para revisitar a base blindada para uma revisão tarifária. Só são as considerações. Bom, a ponderação é que antecipe então o cadastro. Ou seja que a empresa mova seus esforços até em respeito ao consumidor do estado do Pará e faça tenha como prioridade o cadastro dessas comunidades isoladas. É difícil acreditar que a gente vai começar agora um cadastro. É difícil de acreditar que a gente vai partir do zero. Então, em que pese a gente falar das dificuldades, de chegar nessas localidades, a gente devia conhecer o Amazonas, devia conhecer o Acre, devia conhecer Rondônia. Então, doutor André, eu não quero crer que a gente está partindo do zero para ter um levantamento das localidades isoladas. É um belo de um desrespeito com essas pessoas que moram nessas localidades frente à tarifa que o Acre, que o Pará experimenta eu faço apenas um comentário que na realidade eu, quando eu analisei os dois processos eu avaliei primeiro como você vê como a questão de, de pontos de vista eles são dif diferentes eu imaginei que em junho de 2020 para uma concessionária no nordeste que é o caso da cepisa que o estado do Piauí goza das melhores estradas do Nordeste segundo o levantamento rodoviário do Brasil atualizado seria um tempo Alongado demais para a CEPISA apresentar o seu cadastro. E quando analisei o da CELPA, imaginei que seria de fato é, desafiador, mas eu falei: não, é o que foi analisado pela área técnica, manterei junho de 2020, é, discordando da proposta da Equatorial, que seria. Do 21. A, proposta 21. A, proposta é 21. a proposta da Equatorial 21, a nossa junho de 2020. Que era a mesma proposta que estava no voto da CEPISA, que foi deliberado anteriormente. Então, quando você compara as dificuldades logísticas, rodoviárias, no estado do Piauí, que possui as melhores estradas do Nordeste, com o estado do Pará, que tem uma malha rodoviária muito diferente da estado do Piauí, acrescenta-se a isso a questão de rios, florestas que tem lá, imaginei que é, era mais é, desafiador. No estado do Pará do que o estado do Piauí, razão pela qual me manifestei no voto anterior. E o voto e o caso da CELPA, é, só concluir o raciocínio, é, quando conversei com a, a empresa, fiz as mesmas indagações. Olha, vocês estão na concessão desde 2012, acredito que é, para uma concessionária que possui a eficiência operacional. Que a CELPA possui, era perfeitamente possível, e claro, também falando dos acessos aos recursos tecnológicos que hoje possuímos: é, recursos de satélite, recursos de acesso à base de dados do INCRA, FUNAI, IBAMA. Então, seria possível com isso cotejar e antecipar e não antecipar, mas manter a data de junho de 2020. Em que pese e aí reconheço as enormes dificuldades que aquele estado possui. Então, apenas fazer esses comentários para que a gente só tenha um pouco mais para, de armamento. Para, para é um Deixa eu só tirar uma dúvida aqui, frei antes de, do comentário. A proposta é no sentido de colocar para a grande maioria das cidades o horizonte de 2022 e para aqueles com sistema de geração local, provisoriamente 2020, sendo que até o meio de 20 a celpa realizaria levantamento cadastral e apresentaria nova proposta é que o que o que que o que a, o que a gente tem como diferença e aí eu puxo aqui as palavras da doutora Elisa a gente está falando do Sandoval de uma do Piauí que acabou de receber uma concessão acabou de entrar na casa e conhecer todos os números e a gente aí nem, nem levantei aqui por ser conhecedor de, do fa, de fato da realidade do Piauí, as quantidades de demissões que teve na casa, enfim, os números se perdem, os dados são mais difíceis. E no Piauí a gente está falando em manter um programa em uma possibilidade de revisão, mas a gente está mantendo o um programa porque agora a gente já está efetivamente. Aqui nós estamos falando de uma concessão de 2012, cuja eficiência operacional é reconhecidíssima até no trabalho feito de análise regulatória que nós tivemos aqui. Então, se a gente. Aqui a gente está partindo do princípio de regras diferentes. E a gente está dizendo o seguinte: e, e é muito ruim escutar uma proposta de apresentar um levantamento daqui a dois anos, matar 2021. Não, a proposta. Me parece que eu proponho 21, que é para eu ganhar 20. Só pode ser porque é ilógico alguém me falar em plena em pleno 2019 cujo programa de luz para todos já está com mais de 10 anos na praça em que a empresa já está desde 2012 falar que um levantamento vai ser concluído em 2021 isso já era muito isso já era de conhecimento isso já eu não quero crer que está iniciando do zero entendeu tô sandoval em que pese eu acreditar que um ano é um prazo, é, se a gente considerar aí 2020, estaria dando aí aproximadamente um ano e mês, um ano e meio Mas, se a gente está partindo do zero, é sinal, doutor Matar, que a gente não tem levantamento nenhum para trás. Só pode ser. É só esse o ponto de reflexão, porque a gente não está falando em execução do programa. A gente está falando em levantar para solicitar para o MME a aprovação daquilo. Então, só para novamente complementar, eu. De fato, tem uma diferença do caso anterior para esse, em que pese as dificuldades geográficas do estado, as diferenças geográficas, que lá, de fato, houve uma transferência de controle ano passado. Na CELPA já, já a Equatorial já está lá há um tempo significativo. A minha dúvida é qual seria o prejuízo de considerarmos esse prazo, de considerar provisoriamente 2020 para esses municípios com sistema de geração local? Não tá bem claro. A gente está admitindo, doutor Limpe, que essas localidades isoladas, isso que a gente, que o doutor Sandoval traz aqui, são localidades que, pelo modelo convencional, não é possível. São localidades ribeirinhas, são localidades aldeias indígenas no meio do nada, em que chegar com redes convencionais não se viabilizam. Aí você tem que botar algum tipo de geração remota. Geralmente é fotovoltaica, né? e acoplada aí com, com baterias para poder dar sustentação. E isso já se discute no Ministério há anos, há anos já se discute no Ministério para todas essas localidades. A gente aqui na premissa, a gente tá admitindo que a gente a Equatorial vai nos apresentar em 2021 um levantamento do que que tem nessas 139 localidades para ir apresentar um plano. A gente está falando em que a energia poderá estar chegando nessas localidades? Talvez daqui a cinco, 6, sete, 8 ou 10 anos. E talvez a gente não consiga. Se perde o prazo do Luz para todos, porque até quanto tempo o governo vai prorrogar isso? A gente está. A 2022 está hoje. A gente está crendo que ele pode ir um pouco mais. Estamos né? tá, tam, crendo nesse é. sentido. Né? Mas se isso não for feito dentro da seara do Luz para Todos, em velocidade, o que, que acontece? A gente vai correr para onde? Para dentro, talvez, da CCC. Não. Sistemas isolados. Aí, a gente, das duas, ou um, encarece CDE, ou então a gente vai remunerar isso e isso vai encarecer o Pará, a tarifa do Pará. Então, o que eu digo, a minha crítica aqui é em relação a essa quantidade de tempo que até hoje nós não temos o levantamento dessas localidades no Pará. Não, isso eu concordo totalmente com, a, com o período que se tomou, mas buscando ainda os efeitos da decisão proposta. Quando a gente estabelece que até 2020, provisoriamente, o um ano de universalização, significa que ela pode utilizar os recursos para todos até 2020. E nesse período, até 30 de junho, ela apresentaria uma nova proposta. Não, se o convencional, o doutor Sandoval, provisoriamente está é até 22. 20, aí a gente, a gente voltou a, a, ao mesmo modelo da decisão anterior. Ele também pode apresentar um novo plano para o convencional. O convencional está em 2022, Exato. porque É 2022. Dentro do mesmo, mesmo padrão e coerência que nós tivemos na decisão anterior. O segundo item, a gente está dando um prazo para a CELPA nos apresentar um levantamento. O plano não segue, não existe uma ligação. É o que eu estou entendendo da proposta não há projeto de ligação alguma para os sistemas isolados o que a gente está provando é lá em 2020 eles vão nos apresentar um plano que isso será submetido ao MME que o MME vai avaliar a modelagem adotada enfim para reconhecimento pelo Programa Luz para Todos aqui a gente não está falando de programa a gente está falando apenas do do ponto inicial levantamento que lá atrás nós tivemos uma grande divergência entre o número do MME que foi Projetado pelo IBGE, o que não refletiu a realidade. Por exemplo, em Rondônia deu diferença é de 20 mil. Aí a gente teve que georreferenciar cada um. E para georreferenciar em Rondônia cada um, nós levamos algo em torno de seis meses. Georreferenciado. Ah, tá. Para poder mostrar para o Ministério que aquelas pessoas existiam. Porque o Ministério falava: não, o levantamento que eu tenho aqui pelo IBGE está dando esse. A concessionária apresentava um divergente a gente foi lá e região referenciou todos e apresentou no ministério o ministério ah então existe então aqui a gente está falando só de levantamento não estamos falando de cumprir o programa luz para todos não, entendi mas é ah. que associado ao levantamento tem a definição provisória do ano de 2020 para esses municípios não para esses não, não, é, quatro, não esse. quatro municípios serão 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 interligados desculpe serão é, será provida eletricidade com sistemas de geração ou seja o cadastro ele não até a entrega do cadastro, ele não para. Quatro municípios receberão sistemas de geração não convencional. 139 fora. 139 estão fora. Para 139 fora, seria? está definido provisoriamente o ano de 2020 como horizonte da universalização. Exatamente. É então, veja. Para 2020, se a empresa não apresentar esse cadastro. Universalizado. Universalizado. Universalizado, está. aí ela tem que atender e, as regras. E a até, regulamentação normal. Isso. E até 2020. Quatro municípios estão dentro do programa para serem entendidos. Se a gente declarar universalizado isso, aí a gente volta para a decisão que a gente teve. Aí, Luiz, para todos. Não, pois é, mas a gente seja, vai ter da, da para aí, fazer. Aí, ent, aí entra nos prazos da 414. Regra, Não, perfeito, é como esse assim, regra de russo mesmo. Não, perfeito. Peia. Mas até lá a distribuidora vai ter que apresentar o levantamento cadastral. Com a nova proposta, imagino que... É assim, eu, eu, eu acho que a gente, tá, a gente consegue achar aqui uma solução de, de compromisso no sentido de que, primeiro, é, o programa não vai paralisar. Foi, ficou muito claro aqui nas discussões e do que está previsto no voto, é que algumas, quatro municípios serão atendidos, serão universalizados por sistemas de geração é, isolado. Ok. Para 139, é facultado a distribuidora apresentar um cadastro para junho de 2020. Nesse momento, também é facultado a esta diretoria decidir se aceita ou não. Então, é, o, que eu, o que nós estamos ponderando é que, e reconhecendo, é uma dificuldade é, de fazer é, esse levantamento em um prazo menor. Dado o fato de que o estado do Pará é um estado diferente, é um estado que tem as suas é, enormes riquezas, como falou o representante do conselho, mas é um estado que tem uma logística diferenciada. E, e o custo para se implantar em um ritmo mais acelerado o programa também tem o, o impacto da tarifa. Bem, eu acho que a gente, o um encaminhamento aqui é no sentido de. Aprovar essa, essa possibilidade de entrega de um cadastro mais rico, mais completo, até junho de 2020, oportunidade que a diretoria vai analisar se é factível o que está sendo proposto. Lembrando-se sempre que o prazo de universalização, desculpe, o, o programa Luz para Todos, ele só tem recurso, pelo menos agora, até 2020. Então, qualquer cadastro que seja apresentado em, 2000, em junho de 2020 nós vamos distribuí-lo dentro do horizonte do plano, a não ser que haja uma postergação do plano, que é uma variável que nós não controlamos. Vou fazer uma perguntinha aqui, coisa rápida aqui para o Matar. Matar, as distribuidoras do grupo Eletrobras que foram privatizadas, elas entregaram o cadastro das localidades de sistemas isolados? Também não? Também não. Também não tem cadastro dessas, dessas distribuidoras ainda. assim Só para contribuir para esclarecer, o que a gente está falando são só dessas localidades isoladas. E se ela não apresentar o ano, é 2020, já está definido, né? a universalização. No caso da CELPA. Ok, vamos encaminhar para a votação. Já estão todas as, as ponderações bem postas. Então, em votação. Eu acompanho o relator. Eu, eu acompanho o relator parcialmente, para no prazo conceder seis meses para o levantamento. Só, uma, só para entender, mas aí manteria o provisório 2020. Todo, todo o voto do relator mantenho. Só dou prazo para o levantamento dessas localidades, das 139 localidades, que a Equatorial tem que apresentar no prazo de seis meses esse levantamento para a agência. você que já encerrou a parte de debate, mas só para esclarecer... Então, vamos a... reabrir o debate. Tá. Ou não, seja, não, não, só, é um... só para entender é interessante. a proposta. Quer, é, a proposta é que esse, o cadastramento seja feito a, em seis meses. Ainda em 2019, responda aí. Novembro seja... de 2019. Aí vira, viria Podemos uma nova botar até proposta. Dezembro, até 31 de dezembro de 2019, o que, é que você é, acha? Exato, por, por mim dentro do em 31 ano de, de 2010. Aí viria uma nova é proposta isso. de universalização para 2020, 2021, 2022. Perfeito, é porque quando a gente aprova aqui, a, a fala do matar. Amanhã declarado como universalizado, se a gente deu prazo até 2020, entendeu? Eu acho que eu acho que seis meses é um ponto Crucial aí, podemos colocar dezembro de 2019. Eu posso alterar a proposta para dezembro de 2019, que apresente o levantamento. A gente só quer enxergar o levantamento. O levantamento com a proposta. Exatamente. É. O que, é que são essas 139 localidades? Quantas pessoas têm? Que modelo? Que ele já tem isso? Que modelo de geração vai ser? Só só nessa modelagem. Só, só uma dúvida, porque quando você coloca seis meses baseado numa experiência, de um conhecimento de uma concessão, diferente da, da no, no caso que da, da concessão em tela aqui da CELPA, é factível porque a gente tem que guardar coerência com a Elisa eu não tô e... par, eu não tô partindo do princípio de experiência e nem das características eu tô partindo do princípio que esse levantamento já era para ter já tá existente não, esse, gente... esse levantamento já era para estar tá dentro do MMR. Não, a, gente, a, gente... a gente estaria concedendo mais seis meses. Eu entendo que, que, concordo, entendo que poderia estar, mas não está. Uma vez que não está, seis meses é factível. Eu não tenho essa sensibilidade para dizer que a empresa consegue fazer isso em seis meses. E a minha dúvida, Efraim: concordo que o levantamento deveria estar, já que a, a controladora <laughs> já está lá há bastante tempo. A questão é que a data de entrega vai ser ou do dezembro de 2019 ou julho de 2020, mas o horizonte só vai ser alterado até o final de pode ser alterado até novembro de 2020, o limite para ser alterado. Então não estou vendo a diferença no resultado final, entendeu? Se a gente tiver... se nós tivermos os levantamentos ainda em 19 numa possibilidade de repactuação de prazos, a gente tem prazos mais exíguos para execução disso dentro do programa luz para todos o que, que é o problema O problema é o programa luz para todos ele te disponibiliza um x um x de, de, de recurso você não executa esse x de recurso no próximo ano não executa esse X de recurso é quem perde com isso mesmo. consumidor em dado momento esse consumidor vai pagar via tarifa se ele perdeu o PLPT. Bom, o relator acompanha, 31 de dezembro. Não, mantenho o meu posicionamento, junho de 2020. Então, vamos reabrir a, a votação. Eu Doutora aco Elisa. acompanho o relator. Doutor Efraim. Mantenho a proposta em dezembro de, de 19. Eu acompanho o relator. Eu também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por maioria... Decidiu homologar o resultado do plano de universalização rural das centrais elétricas do Pará, conforme tem anexo, e definir provisoriamente o ano de 2020 como o ano de universalização da área rural por meio de sistemas de geração para 139 municípios, concedendo o prazo de até 30 de junho de 2020 para que a CELPA apresente nova proposta de universalização para esse município, sob pena de manter. 2020 como um ano definitivo de universalização rural. Próximo processo. Item 10 da pauta, processo 48.500.001900.2017-16. Assunto: pedidos de reconsideração interpostos pela Associação Brasileira das Transmissoras de Energia Elétrica, ABRAT, e pelas Centrais Elétricas Brasileiras, SA Eletrobras. Em face da resolução homologatória número 2.514/2019, que homologou novos valores para o banco de preço de referência da Anel a ser utilizado nos processos de autorização, licitação para outorga de concessão e revisão das receitas anuais permitidas das concessionárias de transmissão de energia elétrica. Diretor relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto informa que a pedido de sustentação oral. Processo de atualização do banco de preços de referência ANEL, Banco de Preços, iniciou-se no, iniciou no primeiro semestre de 2016. E no transcorrer desses três anos de trabalho, a ANEL promoveu intenso debate com a sociedade, associações representativas das concessionárias de transmissão, bem como seus associados, que culminou na publicação da resolução 2514, de 16 de fevereiro de 2019, objeto do presente pedido de reconsideração. Em 16 de abril de 2019, por ocasião da 12ª RPO, a diretoria colegiada analisou o pedido de reconsideração em face da resolução homologatória, exclusivamente quanto ao pedido de dilação de prazo para entrega dos relatórios de avaliação e de conciliação físico contábil adoto como relato desse processo o constante do voto de minha relatoria proferido na reunião em questão. Na 12ª reunião pública ordinária foi publicado o despacho 11.140 11 é, de 2019, por meio do qual se decidiu: primeiro, não conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Copel, dada a sua intempestividade por conhecer e no mérito dar parcial provimento aos pedidos de reconsideração interpostos pela Abrate e pela Eletrobras, em face da Resolução Homologatória 2.514, que homologou novos valores para o Banco de Preço e Referência Anel a serem utilizados nos processos de autorização, licitação para a outorga de concessão e revisão das receitas anuais permitidas das concessionárias." Com vista a estabelecer, para os processos que serão deliberados em 2019, o prazo de 30 dias para a consistência das premissas e cálculos adotados. É, essa, essa etapa ainda está em curso. Tá? Estabelecer o prazo de 60 dias para avaliação, aprovação da área técnica, para envio definitivo dos relatórios de avaliação e conciliação físico-contábil previsto nos anexos dos submódulos 9.1 e 9.2 do PRORET. No dia 10 de maio de 2019, foi oportunizado a Abrate e seus associados a apresentação de alegações finais e o detalhamento do pedido de reconsideração hora em análise. É o que se tem a relatar. Para a sustentação oral, o representante da Abrate, Sr. Mário Dias. Muito obrigado, bom dia a todos. Cumprimento os diretores da anel os servidores aqui presentes. Senhores, mesmo que não houvesse nenhum pleito ainda das transmissoras relativo ao fato do nosso pedido de reconsideração, mesmo que não houvesse ainda nenhum elemento ainda que pudéssemos debater, viríamos aqui para enaltecer o diálogo, a abertura com que se levou à consecução deste trabalho de banco de preços, de três anos, sim, mas bem menos do que foi na distribuição, porém com um alcance muito maior que afeta ao ambiente de leilão, das autorizações de reforços, melhorias, bem como também das revisões das transmissoras é, consideradas não licitadas. Ainda assim, gostaria de enaltecer e reconhecer o trabalho das unidades técnicas da ANEEL, que envolveu várias superintendências neste assunto, que mudou formidavelmente a regulação, que houve uma necessidade de interação muito detalhada, mudou-se a cultura do banco de preços de referência, a mudança foi fundamental para propiciar novas clarezas com respeito a este assunto. E assim, senhores, diante desta complexidade, cujo assunto foi transitado inicialmente pela carga do diretor André Pepitone, junto com a revisão tarifária também, que passou para o diretor Efraim, e ao final ao diretor Sandoval, que está cuidando desta eh, relatoria de pedido de reconsideração. Assim, senhores, restam nos algumas questões. Os novos prazos que foram é, passados para as transmissores, conforme relato imediato feito pelo diretor Sandoval, foi fundamental para orientar e reorientar e tirar as dúvidas das próprias avaliadoras acreditadas e credenciadas pela ANEEL. Restavam dúvidas delas, antes mesmo de dúvidas das transmissoras. Foram todas elas orientadas nesse prazo de 30 dias, já foi encerrado, semana passada encerrou-se, e agora estamos cumprindo o prazo dos 60 dias para apresentação final é, do laudo é, de avaliação físico contábil. Contudo, também nós temos pleitos ainda que nós apresentamos na reunião passada o diretor revisor Sandoval com respeito. A continuidade dos trabalhos sobre custo das avaliadoras, 90 dias. A questão do equipamento compensador estático, dado ao número muito reduzido de amostras, que parece que não mostram tendências razoáveis para se fixar um banco de preço para ele. Contratamos uma consultora acreditada no Brasil, a FIP da USP, que é quem mais. Trabalha com banco de preços, custos, sempre é os custos FIP, todos têm essa reverência, que é uma empresa totalmente neutra para esta avaliação, ou seja, o nome transcende qualquer atividade que nós podemos encerrá-la nas suas contribuições. E este equipamento o compensador estático ficou demonstrado. Que no trabalho final de se chegar a um banco de preço dele, uma referência, havia informações que não estavam corretas. Sejam advindas dos transmissores ou seja as informações manipuladas ou manejadas na própria formação final do banco. Apenas 20 compensadores não mostram uma tendência razoável, embora ainda temos que considerar as várias tensões de conexão, seja 500, 230 ou 138 ou até 69 kV para estes equipamentos. Além disto, o tratamento para implantação de linhas curtas que antes havia um adicional devido à complexidade, que normalmente linhas curtas são aquelas que estão em regiões metropolitanas, que não guardam é, as tangentes, não é? são mais próprias para ter ancoragens, os seus vãos são mais curtos, onde tem muito aspecto fundiário a ser enfrentado. É possível que as informações havidas, tidas, guardadas pela ANEL não fossem suficientes para reavaliar, mas podem ser que existam questões futuras que mostram que os quantitativos não são aqueles que deverão ser guardados num banco de presas. São casos específicos, por isso que chamam-se linhas curtas. Né? Se fossem linhas longas, seriam objetos de licitação, que seriam elementos muito mais quantificáveis e mais fáceis é, de ser objeto de uma autorização. Tá? E ainda o ajuste da regressão logarítmica, isso foi um grande trabalho, a grande contribuição feita pela FIP, que demonstrou para se chegar a um valor individualizado por unidade de cada equipamento, havia necessidade de imposição. A NEO absorveu este trabalho, mas ainda assim demonstrou que alguns equipamentos, a fórmula de ajuste parece não ter sido bastante adequada. Houve diferenças de informações entre o disponibilizado para nós e o recalculado pela Fipe. Esse foi o grande problema. Nós a Anel aguardava nossas informações para processar. Nós ficamos é, nesse período e posteriormente nós é que aguardávamos a Anel processar para a gente ver qual foi a definição para a gente poder fazer a, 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 o posicionamento final. E, assim, também, é, o adicional de periculosidade para obras civis é o tratamento, contudo, somente para áreas energizadas, ou seja, o que se chama de brownfield, né? Obras de autorização, reforço, é, existe um próprio tratamento da regra do SINAP, é, é considerado pela Caixa Econômica Federal, e este é o pedido de pleito de estender somente para obras energizadas, não de obras novas, Tá? E assim nós encerramos e agradecendo mais uma vez, imaginando que se encerra de vez, administrativamente, se dê a solução. Muito obrigado. Obrigado, doutor Mário Miranda, Procuradoria. Sem questão jurídica, no caso. Bem, doutor Mário, muito obrigado pela, pela sua sustentação oral, também pelo ponto que foi falado da mudança da cultura, de fato. É, eu como já trabalho aí com o segmento de transmissão há bastante tempo, né, tenho, tenho tentado fazer isso ao longo da minha jornada, mas às vezes é uma caminhada às vezes um pouco solitária, mas exatamente porque a cultura ela é mais abrangente e quando ela muda ela envolve todo mundo e ela tem mais adeptos, de forma que o diálogo que eu existiu nesse processo de fato, tem que se reconhecer as suas dificuldades, ele não foi um processo fácil e envolve muitas pessoas, muitas expertises, e aí, ao fim ao cabo, o importante é que nós concluiremos aqui o, o trabalho. É, o pedido de reconsideração refere-se à metodologia e valores de cálculo do banco de preços de referência, a serem utilizados nos processos de autorização, licitação e revisão das receitas anuais permitidas das concessionárias de transmissão de energia elétrica, bem como a decisão de prorrogar o prazo para o envio dos relatórios de conciliação físico-contábil e de avaliação, previstos nos anexos do submódulo 9.1 e 9.2 do PRORET. Tendo em vista que a avaliação do pedido de prorrogação do prazo já foi contemplada na decisão proferida na 12ª Reunião pública ordinária, ocorrida em 16 de abril. No presente voto, me restringirei exclusivamente à análise de mérito quanto aos aspectos metodológicos do pleito. A admissibilidade, os condicionantes de admissibilidade dos pleitos já foram analisados por ocasião da primeira deliberação, estando os mesmos em condição de serem reconhecidos por essa diretoria colegiada. Em seu pedido de reconsideração, a Brate aborda o que seria uma inconsistência nos valores publicados na resolução 2514. Nesse sentido, pleiteia uma série de ajustes na resolução a saber. Todos os pedidos é, que eu reporto aqui já foram trazidos na sustentação oral do doutor Mário Miranda, à exceção do ressarcimento. Pela reprocessamento dos laudos de avaliação, que foi apresentada agora na sustentação oral do doutor Mário. A decisão que encaminho no presente voto é no sentido de dar parcial provimento ao pedido de reconsideração interposto pela BRAT, em face da resolução 2.514 de 2019, conforme apresentado na fundamentação a seguir. Primeiro, da retirada do compensador estático de reativos do banco de preços em refer de referências neste momento. A ABRAT argumenta que há erros na base de dados, tanto em variáveis técnicas quanto em preços que foram considerados para o cálculo do preço referencial do equipamento compensador estático. Diante disso, apresenta as, as correções cabíveis à base de dados para as suas associadas. Na mesma linha, argumenta sobre a impossibilidade de se estabelecer novos referenciais de preço para o consumidor compensador estático, uma vez que poderia haver informações potencialmente incorretas de concessionários não filiados à associação, além das apresentadas por elas. Primeiramente, devemos ter em perspectiva que após três anos de intensas discussões. Reconhecer-se ao fim de todo o processo que houve envio errado de informações diante de um processo de tamanha relevância merece reflexão quanto à qualidade de informações prestadas à agência. Entretanto, se de fato houve equívocos nas informações prestadas pelas associações da, associadas da Brat, não há evidência indicando que essa condição se estende aos demais agentes. Segundo, uma vez que tenha sido comunicado, ainda que tardiamente equívoco nas informações encaminhadas e não havendo tempo hábil para reprocessamento das mesmas, entendo que devam ser retiradas da amostra para a composição do preço do compensador estático. Adicionalmente, nesse caso em particular, o quantitativo de investimentos já encaminhados já se figura bem reduzido, de tal sorte que, uma vez retirados os valores alegadamente equivocados, não restaria dados suficientes para a composição de um novo preço referencial de maneira robusta. Dessa forma, é prudente a retirada dos valores de referência relativo aos compensadores estáticos do banco de preços. Considerando a situação fática, Convém destacar o árduo e intenso trabalho feito pela agência no processo de atualização do banco de preços de referência. O trabalho esse é enaltecido pelo presidente da ABRAT, doutor Mário Miranda, o qual eu estendo a toda a equipe envolvida no trabalho. Sendo registradas grandes dificuldades para a obtenção de informações, baixa diligência por parte de algumas concessionárias no repasse de informações e, Após um extenso processo de validação, foram identificados ajustes de informações que avolumaram bilhões de reais na magnitude, conforme aferido no processo. É forçoso reconhecer que a grande diversidade e porte das concessionárias de transmissão, expertise dos grupos controladores e até mesmo as mudanças de controle com compra e venda de concessões pode justificar uma parte das dificuldades encontradas, concluindo-se também a necessidade de uma melhor organização e zelo no envio de informações ao regulador por parte das empresas. Do ponto de vista da regulação por incentivos, há que se considerar também o risco potencial de favorecimento de condutas inadequadas. Com a atualização do banco de preços, com os valores que a ANEL possuía, Apresentaria uma variação de menos 64%, e considerando que algumas concessionárias enviaram também informações errôneas à ANEL, as referências de valores dos compensadores deverão ser retiradas do processo de elaboração do banco de preços. A retirada de referências de preços pode ser benéfica para algumas empresas, inclusive para aquelas que não prestaram as informações corretas. Pois, uma vez que não haja referência de preço, recai-se no estabelecimento de cobertura de custos regulatórios a partir dos valores contáveis efetivamente gastos pelas concessionárias. Em suma, possibilita-se a obtenção de benefício decorrente de prática de ato indevido, prestação de informações incorretas ao regulador. Claro que isto é uma premissa. 2 aplicação dos fatores de ajuste superiores a 1 para os empreendimentos com extensão de LT linha de transmissão inferior a 30 km, caracterizados como linha curta, quando do processo autorizativo conforme determinado no submódulo 9.7 do Proret. A recorrente destacou que linhas de transmissão curta possuem características especiais e que até a emissão da resolução 2.514 de 2019, a ANEL vinha aplicando um fator de correção de até 30% do valor obtido no banco de preço. Além disso, as fórmulas no banco de preço estariam mais ajustadas para representar linhas de transmissão de extensões maiores e o custo unitário médio dos projetos, reais por quilômetro, indicaria a necessidade de praticar ajustes para cálculo do investimento em linhas curtas. Inicialmente, cabe esclarecer que o submódulo 9.7 do Prohet não impõe a aplicação de fator de ajuste maior do que 1 um para linhas curtas, como se depreende a seguir. Assim, o submódulo 9.7 não processa, não expressa se ajustes devem ser feitos a maior ou menor ou a equivalência dito de outra forma, fatores de ajuste para linhas curtas precisam ter coerência com os dados. Ao avaliar os dados disponíveis, não foi identificada a correlação entre custos mais altos para linhas de menor extensão. Ademais, como os valores do banco de referência foram estabelecidos para bens separadamente de serviços, cabe a avaliação dos dois tipos de itens. Quanto aos serviços, foram realizados diversos testes que encontram-se detalhados na nota técnica 64 de 2019, nos quais não foi possível demonstrar a correlação alegada pela associação de que linhas de transmissão de menor extensão têm custos proporcionalmente maiores do que linhas de maior extensão. A título de exemplo, para custos indiretos, engenharia e canteiro de obras. Linhas de maior extensão conduzem, em média, a maiores percentuais de serviço. Somando-se todos os serviços, constatou-se uma correlação fraca entre a extensão da linha e os custos dos serviços. Ou seja, não conseguiu-se provar nas análises numéricas que linhas mais curtas são mais onerosas no item serviços, que é o que foi falado inicialmente avaliou-se também a segmentação das linhas em grupos por faixa de extensão, extraindo-se o valor mediano para cada segmento. Novamente não se observou uma correlação clara nos casos de avaliações específicas de serviços. Também não se observou um padrão claro para a montagem, a menores percentuais para a faixa de 0 a 10 km, depois se eleva em 10 a 30 Chega ao máximo na faixa de 30 a 100 e depois recai, mas em patamar superior à faixa de 10 a 30 km e 0 a 10. Essa constatação, inclusive, foi reconhecida pela BRAT. Abre aspas. De fato, quando a situação é analisada apenas sob a ótica da variação percentual dos serviços, não foi possível observar a diferença significativa entre os tipos de projeto e extensões de linha aspas. Quanto aos bens, pela linha argumentativa apresentada pela recorrente, seria esperado que os custos com materiais fossem proporcionalmente mais caros para linhas mais curtas. Não obstante, no caso das estruturas metálicas, linhas de extensão maior do que 30 km demonstraram ter custos proporcionalmente maiores do que linhas de extensão menor do que 30 km. Como é observado na tabela a seguir, cabe ainda registrar que os resultados numéricos apresentados pela recorrente em seu pleito não seguiram a regra de composição do banco de preços, por uma série de aspectos. Primeiro, os valores dos bancos de referência não são estabelecidos somando os bens e serviços, mas separadamente de serviços. Segundo, embora não tenha sido apresentada memória de cálculo, aparentemente houve apuração pela média de valores reais por quilômetro, independentemente da data base de cada projeto. Assim, com datas bases distintas, as comparações de valores de materiais em reais perdem sentido. Adicionalmente, o uso da média como medida de tendência central não, era, não é a melhor alternativa neste caso. Uma vez que valores anômalos, outliers, podem enviesar a análise, preferindo-se, por conseguinte, a análise por mediana. Questão extensamente discutida na audiência pública 31 de 2018, em discussão agora em fase de pedido de reconsideração. Por todo exposto, pela observação dos dados encaminhados, entendo que o pleito da recorrente. Não possui fundamentação técnica, razão pela qual não deve ser acatado. Item 3: revisão dos valores constantes da correção logarítmica para os disjuntores, transformador de potencial indutivo, transformador de potencial capacitivo, banco de capacitor em derivação, banco de capacitor série, reator trifásico e transformador de aterramento. No recurso apresentado, a Abrat alegou ter encontrado divergências no cálculo realizado pela ANEL, quanto à inserção do ajuste logarítmico para sete equipamentos. Destaco que houve dificuldades nas análises do pleito, tendo em vista que foi encaminhada a memória de cálculo de apenas um dos equipamentos. Não obstante, apresenta-se aqui a avaliação de cada um dos pontos contestados. Primeiro, quanto ao banco de capacitor série, a recorrente pede que se aplique o ajuste logaritmo de 1,01 aproximado em vez de 1,03. Entretanto, como houve o acolhimento do pleito de forma a excluir esse equipamento do banco de preços, não há valores de referência para o mesmo, razão pela qual esse pedido em especial perde o seu objeto. Em relação ao relatório reator trifásico, a recorrente pede que se aplique o ajuste logaritmo de 0.96, que teria sido calculado supostamente pela FIPE em vez de 1.00 aproximado. Comparando-se os valores da tabela apresentada, verifica-se que a associação provavelmente copiou indevidamente os valores do banco de capacitor de derivação BCD que é equivalente aldo RT. Em relação ao banco de capacitores em derivação, a recorrente pede que se aplique o ajuste logaritmo de 0,96 em vez de 1.05. Ao se utilizar novamente os códigos apresentados na P31, não se identificou a discrepância alegada e adicionalmente, identificou-se que a FIP apresentou ajustes logarítmicos, e coeficientes de regressão distintos. Assim, como a recorrente não utilizou a base de dados correta, disponível no âmbito da audiência pública. Em relação ao transformador de potencial indutivo, TPI, a recorrente pede que se aplique o ajuste logaritmo de 0,92 em vez de 1,00. Ocorre que, inicialmente, a resolução homologatória 2514 já aplica o coeficiente pleiteado, ou seja, a solicitação também já está atendida, razão pela qual esse item específico também perde o seu objeto. Ainda nesse ponto, vale destacar que, a partir do relatório da FIP, a empresa afirma ter encontrado outros coeficientes de regressão. Contudo, verificam-se divergências na regressão da FIP, que não adotou a mesma metodologia expressa na nota técnica. 203. Por essas divergências e pelo potencial uso de dado de bases, uso de base incorreta, o pleito não deve ser acatado. Em relação aos transformadores de aterramento, a recorrente pede que se aplique o ajuste logaritmo de 0,47 em vez de 0,93. Ao se utilizar novamente os códigos apresentados na audiência pública 31, não se verificou a discrepância alegada. Não há certeza se a base empregada pela recorrente é a correta, logo, não será possível obter os valores da resolução homologatória. Assim, pelas razões acima, o pleito não deve ser acatado. Em relação ao transformador de potencial capacitivo, TPC, a recorrente pede que se aplique o ajuste logaritmo de 1.01 em vez de 1.00. Ao se utilizar novamente os códigos apresentados na P31 AP de 2018, não se verificou a discrepância alegada. Adicionalmente, verificou-se divergência na regressão da FIP, que pode ter sido acarretada pelo fato da empresa ter utilizado a base de dados ou codificação incorreta para cálculo da regressão. Uma vez que a empresa informou ter utilizado 3160 amostras para a realização do cálculo, embora existam apenas 3019 amostras de TPC. Em relação aos disjuntores, a Abrate pede que se aplique o ajuste logaritmo de 1.05 em vez de 0.96. Neste caso específico, como a recorrente anexou relatório e código-fonte da FIP, demonstrando o passo a passo de cálculo para o disjuntor, foi possível analisá-lo em profundidade. Analisando o relatório, percebe-se que, embora o procedimento tenha sido semelhante, a empresa utilizou outra base de dados e, conforme já externado, não utilizar os arquivos específicos dos equipamentos sob análise pode gerar resultados divergentes. De qualquer forma, comparando os códigos-fonte, constatou-se inconsistência no código original da agência, que, uma vez corrigido, alterou os preços de disjuntores. Portanto, para este equipamento, deve-se acatar Parcialmente o pleito e retificar os valores da resolução homologatória 2.514. Os novos valores estão indicados na tabela 2 a seguir. Item 4. Reconhecimento do adicional de periculosidade e insalubridade na valoração dos custos de obras civis dos investimentos realizados mediante as devidas justificativas incorporadas aos relatórios de conciliação dos ativos. A ABRAT pleiteia o reconhecimento de adicional de periculosidade e insalubridade na valoração dos custos de obras civis dos investimentos realizados, mediante as devidas justificativas incorporadas aos relatórios de conciliação físico-contábil dos ativos, nos processos de revisão de RAP, com data de revisão em 1o do 7 de 18 e em 1o do 7 de 19. Bem como nos processos onde originalmente não foi considerado o ajuste referente ao adicional no cálculo da RAP. Entendo que, da forma como foi solicitado, o pedido é muito abrangente, uma vez que não é possível atribuir a todo e qualquer processo contemplando obras civis em instalações de transmissão adicional de periculosidade e insalubridade. Nem toda execução de serviço culminará. Em solicitação em situação de periculosidade, de tal forma que a, solicita que a informação de incidência e as respectivas justificativas deverão ser apresentadas pelo agente no momento de avaliação da RAP, com o intuito de evitar acréscimo de custo não necessário ou imprudente. Naturalmente, o agente estará sujeito às indevidas culminações legais e regulatórias em caso de inconsistências. Assim, é razoável que esses momentos para apresentação de informações de adicional de periculosidade e insalubridade ocorram na autorização ou revisão da RAP, lembrando que não necessariamente serão acatadas, uma vez que demandarão a análise do caso concreto. Assim, o pleito deve ser parcialmente aceito, no sentido de alterar a resolução 2514 de 2019 para. Conforme descrito no artigo 1 aqui proposto. Item 5. Tratamento dos equívocos identificados nas planilhas constantes na resolução homologatória 758, atualizada pela resolução 2514. A ABRAT alega que, apesar da resolução 2514 ter sido publicada em 28 de fevereiro de 2019. A resolução homologatória 758 foi atualizada apenas quando da disponibilização de planilhas do banco de preços, respectivamente em 6 e 7 de março de 2019, o que traria prejuízos para a elaboração do laudo de avaliação das concessionárias de transmissão. A requerente argumenta ainda que as planilhas fazem parte da resolução 758 de 2009. E que elas apresentam alguns equívocos que comprometeriam a sua utilização. Nesse sentido, aponta uma série de potenciais pontos de aprimoramento das planilhas. De forma diversa, cabe esclarecer que a resolução 2514 de 2019 não homologou o banco de preços ANEL, mas, abre aspas, os novos valores para o Banco de Preços de Referência ANEL, ou seja, os novos valores dos serviços aplicáveis na composição das unidades modulares de subestações e linhas de transmissão necessárias à formação do Banco de Referência Anel, artigo 1 e os novos valores aplicáveis aos bancos do Banco de Preço de Referência Anel. Percebe-se, portanto, que as planilhas denominadas pela recorrente como planilhas do Banco de Preços Caracterizam, na verdade, apenas documentos auxiliares elaborados pela ANEL, para propiciar às concessionárias do Serviço Público de Transmissão informações e orientações para a operacionalização do banco nos processos aplicáveis. Portanto, as planilhas e arquivos apontados não constituem parte integrante da Resolução Homologatória 2.514 de 2019. Mas sim derivam nela. Derivam dela. Por essa razão, não podem ser objeto do presente recurso. Lembro que eh, esse ponto em específico já foi apreciado também em, na, eh, em efeito suspensivo, encaminhado ao diretor-geral, que também denegou o pleito nesse sentido. De toda a sorte, novas planilhas com caráter estritamente auxiliar foram disponibilizadas no final de março de 2019, adequando as questões levantadas para facilitar a visualização dos valores por parte da sociedade. Por fim, o item 6, banco de preços aplicado aos sistemas de proteção, controle, supervisão e oscilografia, Destaco que, na reunião realizada no dia 12 de abril, a Abrat argumentou que também haveria necessidade de fazer ajustes nos valores considerados no banco de preços da ANEL para os painéis de proteção, supervisão e controle. Naquela ocasião, apesar de considerar o pedido extemporâneo, solicitei que fosse fundamentado melhor o pedido para avaliação. Então, apenas para destacar, ao longo das discussões dos três anos, esse ponto específico não foi trazido pela Abrat e pelas suas associadas. No entanto, é, considerando que na reunião ocorrida no dia 12 de abril, eu pedi que fosse fundamentado o pedido, assim a Abrat o fez, e será, portanto, objeto de minha análise, é, em, é, minha, minha análise sobre o tema. Na reunião, a vida no dia 10 de maio, portanto, sexta-feira, a Associação apresentou nota técnica fundamentando o pedido. Em apertada síntese, a ABRAT repetiu a argumentação realizada no âmbito da AP 31 de 2018, de que as informações utilizadas para definição da metodologia teriam sido majoritariamente relacionadas ao segmento de distribuição, 70% das amostras. Por causa disso, os custos não representariam. De forma mais realística, as exigências do serviço de transmissão, que, por se basearem nos procedimentos de rede, são mais rigorosos em termos de requisitos e, por consequência, seriam mais caros. Além disso, a Associação questiona a amplitude de equipamentos contemplados dentro do mesmo critério de agrupamento o C-305, painel, mesa de comando e cubículo no qual se inclui itens com valores muito distintos. Essa diversidade de soluções técnicas e valores prejudicaria o estabelecimento de um preço médio referencial. Nesse ponto, a Abrat solicitou a exemplo do que já foi acatado para compensadores síncronos e estáticos e bancos de capacitores séries, que a ANEL considere para fins da revisão de RAP de 2019, o reconhecimento regulatório pelos valores originais contábeis atualizados e fiscalizados. Apesar de intuitivamente ser possível concordar que as exigências de proteção, supervisão e controle sejam diferentes para os serviços de distribuição e transmissão, não é possível aceitar como verdade absoluta. O avanço tecnológico, aliado às exigências Regulatórias no segmento de distribuição têm barateado e permitido arranjos cada vez mais sofisticados do serviço de distribuição. Abre aspas, instalação de proteções diferenciais de barra, duplicação de cadeias de proteção, automação de instalações, dentre outras. Fecha, fecha parênteses, permitindo dessa forma que as distâncias em termos de requisito venham se reduzindo. Vale destacar que, ainda que esse argumento é, foi discutido, vale ressaltar ainda que esse argumento foi discutido no âmbito da AP 31, na qual se evidenciou similaridades entre determinados bens nos segmentos de distribuição e transmissão. Quanto à diversidade de equipamentos contemplados dentro da mesma unidade de cadastro, trata-se de limitação do Manual de Controle Patrimonial do Setor Elétrico. Apesar disso, é preciso ter claro que o objetivo do banco de preços é o de se estabelecer preços médios referenciais. Nesse caso em específico, o custo representa o valor médio de aquisição desses itens, observado para as empresas no período. Casos excepcionais poderão ser avaliados no âmbito do processo específico de cada transmissora, conforme previsto em regulamento. Adicionalmente, diferente do caso dos capacitores e compensadores, foi possível se obter um volume substancial de informações relativas aos sistemas de proteção, a ponto de viabilizar as análises por parte da ANEL. Portanto, considero os valores válidos. Vale destacar também que a BRAT, mesmo tendo acesso a toda a base de dados, não apresentou. Uma proposta metodológica alternativa. O reconhecimento de investimentos com base nos valores contábeis fiscalizados é contrário ao princípio da regulação por incentivos, tão preconizado pela ANEL, e que deve ser o último recurso adotado frente à impossibilidade da aplicação de qualquer outra medida regulatória, o que não vislumbro no presente caso. Além disso, o grande quantitativo normalmente associado à aquisição de painéis nas autorizações de reforço, acompanhado dos reduzidos valores traziam um grande esforço para manipulação de dados e auditorias que não justificam a não utilização da metodologia desenvolvida, apenas lembrando que no caso dos compensadores estáticos, compensadores síncronos e capacitores série nós temos um número muito mais reduzido de equipamento, com valores individualmente bastante elevados, o que facilita a análise da agência. Nesse caso, nós temos o contrário: uma grande quantidade, a pulverização é enorme e quando que o valor individual deles, quando comparado aos outros equipamentos, ele é substancialmente menor. Quanto ao processo em si conduzido pela ANEL, pelas áreas da ANEL, entendo que devemos evoluir na coleta das informações dos investimentos na medida que eles acontecem. Dito de outro, modo, de outro modo, a regulação deve evoluir para que, na implantação de cada reforço e posterior unitização por parte das empresas, deveria constar envio obrigatório para a base da ANEL. Para uso contínuo dessas informações e aprimoramento de nossas metodologias, de forma a evitar o que aconteceu no presente caso. Nós solicitamos por uma quantidade de dados em um período bastante longo e que causou todo um desencontro de informações. Entendo que hoje temos recursos tecnológicos disponíveis para tal. Concluo, por fim que diversos aspectos poderiam ter sido melhor avaliados nesse processo, dentre eles o uso de uma base mais confiável, o envio de informações tempestivas, para que fosse possível a identificação e a correção de inconsistências, e assim minimizarmos as ineficiências da regulação pelo custo que não mais se coaduna com o momento atual de transformações do setor de transmissão de energia elétrica. Passo a leitura do dispositivo, que, diante do exposto e do que consta do processo 48.500.00.1900 de 2017, voto por conhecer e, no mérito, dar parcial provimento dos pedidos de reconsideração interpostos pela Associação Brasileira das Transmissoras de Energia Elétrica, ABRAT, e pelas Centrais Elétricas Brasileiras, Eletrobras, em face da resolução homologatória 2.514. Com vistas à republicação da resolução homologatória 2514, nos termos da minuta anexa. E dois, determinar a Superintendência de Fiscalização Financeira, a instrução de processo de fiscalização específico, no sentido de requerer a todas as concessionárias de transmissão os dados de aquisição referentes a bancos de capacitor série, compensadores síncronos e estáticos a fim de atualizar a metodologia do banco de preços de referência Anel para esses equipamentos. Queria eh, antes de finalizar o voto apenas destacar que essa determinação ela reside no sentido de nós Anel termos essas informações. Não coloquei prazo porque acredito que nós temos já como aplicar o banco diretamente, mas eu considero de vital importância que, a, que o regulador possua os dados. De todas as aquisições para definir em um futuro próximo eh, se a melhor regulação foi a que fizemos em adotar os preços históricos e não aplicar uma metodologia que incentiva o, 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 os, os agentes. É o, é o voto. Em discussão. Só fazer aqui um, um elogio ao doutor Sandoval pelo pelo discorrer do voto, pelo pelo trabalho que foi feito logo na no início do trabalho do Banco de Preços também relatoria nós já descemos a fundo aí em vários cálculos aí com a contribuição da brat contribuição de toda a área técnica da agência e doutor Sandoval agora no recurso de reconsideração consegue trazer com brilhantismo um aprimoramento ainda melhor que busca maior aderência e dar maior sustentabilidade a esse setor de transmissão, que muito vem se aprimorando, o que vem denotando aí nos, nos leilões. Então, a gente só fazer um registro aqui do, do trabalho do doutor Sandoval com relação ao aprimoramento do banco de preço. De fato, doutor frente também me associou ao registro, chegamos um, a um bom termo aqui no encaminhamento final sobre esse tema. Que tanto exigiu da gente, do mercado, da associação, mas o processo ele é construtivo, dinâmico, e agora aflora o, o melhor que a gente conseguiu construir. Ficou muito bom o resultado desse processo. É, tá. é, muito obrigado. Eu queria só fazer um, um, um último esclarecimento: que dois pedidos, e aí dentro da, da nossa nossa cultura, como foi bem trazido pelo doutor Mário, dois pedidos eles foram analisados aqui, eh, vamos dizer, há uma primeira decisão, a exemplo dos demais, que já foi exaurido, porque já estão em fase de recurso, a questão dos, do, do que foi solicitado para considerar os custos do reprocessamento dos laudos, eu, eu considero não apropriado né, no julgamento, então estou... Sugerindo também negar esse item específico e também a questão da reconsideração da consideração dos valores históricos para painéis de proteção, oscilografia, supervisão e controle. Também estou trazendo, não foram objetos do, do pedido original tratado pelo diretor Efraim. Quem em votação, acompanho o relator. Acompanho o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria do ANEL, por unanimidade, decidiu conhecer no mérito parcial o provimento aos pedidos de reconsideração interposto pela ABRAT e pela Eletrobras em face da resolução 2514 de 2019, com vistas à republicação da resolução 2514 de 2019 nos termos da minuta de anexo, e determinar a SFF a instrução de processo de fiscalização específica no sentido de requerer a todas as concessionárias de transmissão os dados de aquisição referente a bancos de capacitor série, compensadores síncronos estáticos a fim de, atuar, a fim de atualizar a metodologia do banco de preços de referência ANEL para esses equipamentos. Próximo processo. E tem 20 que foi retirado do bloco, processo 485000012542018-78. Assunto Pedido de reconsideração interposto pela CEMIG, Geração e Transmissão SA, CEMIG GT, em face da resolução autorizativa número 6975, 2018, que estabeleceu a parcela adicional de receita anual permitida, RAP, referente à operação e manutenção de instalações transferidas pela Vale S.A. para recorrente. Diretor relator, Rodrigo Limpe Nascimento, informe que é pedido de sustentação oral por meio da resolução autorizativa 4.314 de 3 de setembro de 2013, a Vale foi autorizada a se conectar à rede básica por meio do seccionamento da linha de transmissão Taquari-Ouro Preto 2, na subestação Nova Lima 6, sob a responsabilidade da CEMIG. Em 20 de abril de 2018, foi publicada no Diário Oficial a resolução 6975, que estabeleceu parcela adicional de RAP, referente à operação e manutenção das instalações de transmissão transferidas pela Vale a CEMIG, em razão do seccionamento da linha taquari Preto 2. Por meio da correspondência 0118-A, protocolada na, na ANEL em 30 de abril de 2018, a CEMIG-GT interpôs tempestivamente pedido de reconsideração contra a resolução. Em 7 de maio de 2018, o diretor Tiago de Barros foi sorteado o relator do processo. Em 7 de maio de 2018, por meio do memorando 145, foi solicitado pela assessoria do diretor. Análise técnica do pedido de reconsideração interposto. Em 8 de outubro, fui sorteado relator do processo, redistribuído em razão do término do mandato do então diretor-relator, Dr. Tiago de Barros. Em 7 de maio de 2019, por meio da nota 233, a SCT encaminhou a análise em que opina pelo não provimento do pedido. É o relatório. Chamo para a sustentação oral o representante da empresa, o senhor. Anderson Loureiro Borba. Forma que o senhor tem 10 minutos para a sua apresentação. Pronto? Bom dia, bom dia a todos. Então, vou apresentar aqui o nosso pleito. Só para contextualizar inicialmente aqui, nós colocamos uma foto aérea da subestação Nova Lima 6. Nós vemos aqui tem um apontador aqui. A subestação aqui, a parte da esquerda aqui, esse pátio maior seria a subestação da rede básica Nova Lima 6. Temos aqui a parte de baixo, a casa de controle, um galpão de manutenção, é, equipamentos tanto da da Vale como das, que foram transferidos para a Cemig GT, e essa subestação abaixo seria a subestação da Vale em 138 kV. O qual alimenta as cargas dela? Aqui eu coloquei um diagrama da subestação Nova Lima 6, só para ficar mais fácil a gente identificar os itens que estão sendo transferidos né, para a CMIG-GT, que a gente vê ali circulado em vermelho. Temos ali as chegadas, os trechos de linha, né, que vem da subestação Ouro Preto 2 e Itaquariu. As entradas de linha, que são os disjuntores que estão conectando nas duas barras, e o modo de interligação de barra, que é o disjuntor do meio ali. E também, que é um plate, o, o módulo geral da subestação que vai é ser transferido para a CEMIG-GT também. E os outros equipamentos, como se trata de uso exclusivo da Vale, ficam de propriedade da Vale. Aqui, o pleito de CEMIG é que seja considerado no cálculo do valor novo de reposição os investimentos associados ao módulo geral, ou seja, o módulo geral completo da subestação para a composição da RAP de OIM, ao invés do módulo geral de acessante, de acessante, que foi considerado na nota técnica 194. Aqui a gente colocou a composição do modo geral, ou seja, o modo geral completo, que é o que a CEMIG está pedindo para ser considerado. A gente vê aqui a parte de infraestrutura da subestação, terreno, arruamento, iluminação de pátio, e também aqueles itens grifados ali, que é o módulo de supervisão, operação e comunicação da subestação, e também a unidade central do sistema de proteção diferencial de barra. Todos esses itens aqui constam do termo de transferência que foi celebrado entre a CEMIG-GT, e a Vale, é, por entendermos que, por fazer parte da rede básica, todos os equipamentos deveriam ser transferidos para a transmissora, e não continuar sendo de propriedade de um consumidor livre, no caso a Vale. É, a composição aqui do modo geral de acessante, que foi considerado na resolução, na nota técnica 194, tem aqui canaletas, sistema de telecomunicação, serviço auxiliar, casa de comando e relés, e os painéis dos serviços auxiliares. É, nós entendemos que esse caso aí de, de módulo geral acessante deveria ser utilizado nos casos de seccionamento por uma transmissora. Ou seja, entre transmissoras, aí o módulo geral da subestação continuaria sendo de propriedade de uma transmissora e não de um consumidor livre. Foi até citado no voto um caso desse. Então, aqui ó, no voto foi analisado que no termo de transferência nesse Nova Lima 6, envolveu itens não obrigatórios que pela nossa análise seria essa diferença aqui do entre o modo geral que foi considerado e o modo o pleito da Cemig. Então isso gerou para nós alguns questionamentos. O primeiro questionamento: o modo geral da Subestação Nova Lima 6 ele faz parte da rede básica e os ativos não obrigatórios de transferência, como citados, a gente viu ali a composição do modo geral seria a supervisão, a proteção diferencial das barras, o terreno. Eles continuarão sendo de propriedade de um consumidor livre? O consumidor livre terá a concessão no serviço público de transmissão, já que, na verdade, ele vai ter é, equipamentos que compõem a rede básica? É, a supervisão da substituição de rede básica que compõe os ativos não obrigatórios de transferência será feita pelo consumidor livre junto ao INS? É, a proteção diferencial de barra de 345 na substituição de rede básica será de responsabilidade do consumidor livre? a gente entende que esses itens seriam um risco para a operação do sistema, visto que é um consumidor livre que está é, sendo de propriedade de um consumidor livre. Nesse caso, a Cemig gt seria uma acessante na subestação, teria que assinar um contrato de compartilhamento das instalações com o consumidor livre para a gente poder compartilhar a infraestrutura da subestação. Hoje a gente assina só o contrato de conexão, que é o contrato de conexão que o consumidor assina com a transmissora e teria que gerar um, um, um contrato de compartilhamento. Aqui a gente, eu coloquei extratos aqui da portaria e também da resolução autorizativa. É, na portaria ele tá que autoriza o seccionamento da linha, as entradas de linha, e no item 2, ele coloca ali barramento de alta em 345 KV. Ou seja, na portaria ele não autoriza a Vale a construir o módulo geral, autoriza a Vale a construir um barramento. Ou seja, a Vale Intrinsecamente, ela constrói o módulo geral da subestação. Então, na resolução 67, no nosso entendimento, lá no parágrafo 5 do artigo 7, quando fala que o consumidor livre tem que transferir o barramento, as entradas de linha, as extensões da linha, o barramento aqui inclui também, de forma intrínseca, o módulo geral da subestação. A gente vê aqui na resolução autorizativa, ela repete também o que está na portaria, o item 1, e item 2, o barramento de alta em 345 kV. E aqui no parágrafo único, a ANEL coloca na resolução alternativa que as entradas de linha, as extensões de linha é, associadas ao seccionamento da linha taquari preto 2 e a subestação de seccionamento nova lima 6 deverão ser transferidas. Ou seja, não é só o barramento, seria a subestação nova lima 6, ou seja, o modo geral como um todo. E aqui coloca para vinculação a rede básica. Aqui uma consulta que a gente fez em 2013, a gente estava tendo vários seccionamentos em 2013 de consumidor livre, a gente fez um questionamento da ANEL até para mostrar para o consumidor livre que o terreno seria, é, teria essa obrigatoriedade de transferência. Aqui a resposta da ANEL na época, em relação ao terreno da nova subestação seccionadora, esclarecemos que, por fazer parte da função de transmissão modo geral, conforme a resolução 191, deve ser transferido para a transmissora responsável pela linha seccionada a parte do terreno associada às instalações que serão transferidas. Aqui é o caso de seccionamento por, entre transmissoras, onde a gente concorda que deve ser utilizado o modo geral de, eh, de acessante, por entendermos que o modo geral completo da subestação ficaria a cargo de outra transmissora, e não de um consumidor livre. Então, nesse caso, utilizaria o modo geral de acessante. Só para exemplificar aqui. Aqui é uma pesquisa que a gente fez, é, que eu fiz, a gente pegou a resolução homologatória da receita das transmissoras do ano passado, a 2408, pegamos o anexo 10, que é a lista de módulos, onde tem todos os módulos de receita das transmissoras, aí filtramos aquela coluna ali, módulo, filtramos todos os módulos gerais de subestação e filtramos ali na descrição da receita Todas as RAPs de operação e manutenção, ou seja, tentamos filtrar e pegar aqui as, os modos gerais que foram transferidos para transmissoras. Encontramos esses três casos aí, onde foi utilizado o, o modo de infraestrutura de manobra, o modo geral de acessante, que seria o caso de Nova Lima 6, na CEMIG, o caso da COPEL, da REPAR, que também está é, identificado no voto, e mais um caso da Iracema. Então, todos esses casos foram utilizados, o modo geral de infraestrutura de acessante. Só aí Nessa mesma pesquisa, nós identificamos aqui vários casos em que foi considerado o modo geral completo. A gente vê casos de várias transmissores, Copel, CEMIG, CETEP. Então, historicamente, vem sendo considerado o modo geral completo da subestação, não o modo geral de acessante. Então, aqui tem mais casos... É, Lembrando que aqui é só a partir de 2013, porque a gente não consegue filtrar isso na, no anexo 10 dos anteriores. Então aqui é só a gente é, reitera o pedido de ser considerado como investimento o módulo geral completo da, da subestação, pois consideramos que o módulo geral da subestação faz parte da rede básica e que equipamentos de rede básica Deveriam ser de concessão da transmissora, não sendo de propriedade de um consumidor livre. Só isso. Obrigado. Obrigado pela sustentação, procuradoria. Bem, a discussão aqui é exclusivamente técnica, doutor André. por essa razão, a procuradoria não se manifestou e também não tem nada a acrescentar. Então, retoma a palavra o relator. Só um segundo trata-se de análise e pedido de reconsideração apresentado pela Cemig GT em face da resolução autorizativa 6975, que estabeleceu parcela adicional de RAP referente à operação e manutenção das instalações transferidas pela Vale para a Cemig, em razão do seccionamento da linha Taquari-Ouro Preto 2 na subestação Nova Lima 6. A requerente inaugurou seu pleito apontando uma inconsistência em seu entendimento nos valores de investimento considerados para o módulo geral como subsídio à receita de O&M. Entende que a ANEL não deveria ter utilizado o módulo de infraestrutura geral de acessante, o MIGA, como referência, e sim o módulo geral 345, arranjo de e meio, uma vez que os ativos transferidos ficaram efetivamente sob responsabilidade da transmissora, não estão totalmente representados no MIGA. A empresa justifica que, feita a opção do acessante pelo estabelecido no artigo 5 no parágrafo 5 do artigo 7 da resolução 67, a malha de terra, o barramento, entre outros, bem como a parcela do terreno associado às instalações transferidas por fazerem parte da função de transmissão módulo geral, devem ser transferidos para a transmissora proprietária da linha seccionada. Itens que, de fato, não são representados no mig -A. Diante do exposto, a CEMIG solicita que sejam considerados no cálculo da parcela adicional para a operação e manutenção das instalações transferidas os custos associados ao módulo geral 345 e ao módulo de infraestrutura de manobra conforme o Banco de Preços de Referência Anel. Sobre este ponto, entende a SCT que o fato de os itens ligados à infraestrutura da subestação citados pela transmissora fazerem parte do termo de transferência de ativos celebrado entre SEMIG e Vale não necessariamente implica o seu reconhecimento na rápida operação e manutenção, pois a transferência Só um pode envolver itens não obrigatórios, como é o caso dos... Como é o caso dos listados pela requerente, mas que foram objeto do acordo entre as partes, para os quais não deve ser estabelecida receita, onerando indevidamente o consumidor. Assim, corrobora entendimentos que para esses itens não deve haver um adicional correspondente de receita, ainda que associados ao barramento, às entradas de linha e às extensões de linha, este sim listados no citado a parágrafo 5 do artigo 7. Comenta que em decisão semelhante deste colegiado quando a transferência de ativos entre transmissoras em razão do seccionamento de linha de transmissão, confirmou o seu entendimento de que não é devido o estabelecimento de RAP para itens que não devem obrigatoriamente ser transferidos, como a seguir transcrito. Em sua manifestação, a concessionária solicita que sejam considerados nos investimentos utilizados para cálculo da RAP referente à operação e manutenção das instalações transferidas, os montantes que dizem respeito aos módulos de infraestrutura e de manobra associados a cada módulo de entrada de linha transferido. Informamos que conforme consta no contrato de concessão 04/2012, a seguir, as instalações transferidas à CE devem restringir-se aos módulos de entrada de linha e os trechos de linha de transmissão originados do seccionamento da linha de transmissão. Assim esclarecemos que o módulo geral da subestação Camacã, o que inclui os módulos de infraestrutura de manobra associados às entradas de linha transferidas para a CGET, Permanece sob a responsabilidade da, da TSBE. Complemento a análise com outra decisão, esse diante de caso análogo ao presente, transferência de instalações de acessante do sistema de transmissão à transmissora acessada, em que a diretoria igualmente estabeleceu RAP adicional de OIM, considerando apenas o modo geral para acessante. Diante da manifestação contrária da interessada, a SCT apresentou o mesmo posicionamento, hora defendido. Esse caso. É, se não me engano, é um recurso que ainda não foi julgado pela diretoria. Isso. Esse segundo caso, se não me engano, teve autorização e teve recurso que ainda não foi julgado. Foi adotado o mesmo entendimento de autorização do MIGIA. Teve um ponto que o dr Enderson colocou na, na apresentação, que foi uma, um ofício da ANEL que fala sobre a questão do terreno, que deveria ser transferido o terreno. Esse ofício, de fato, ele não está no processo, é um fato novo que eu particularmente desconhecia. Agora, eu fiquei na dúvida se ele era específico para esse caso ou se era de forma geral. E, de fato, o terreno não foi considerado no cálculo do OIM do que foi autorizado para a CEMIG. Eu vou dar sequência aqui, depois eu vou fazer outras ponderações. Em um segundo momento, a concessionária manifestou discordância do fato de ANEL, para calcular o adicional de RAP, adotar o percentual referente à operação e manutenção aplicado diretamente sobre o investimento calculado para as extensões de linha necessárias ao seccionamento, sem considerar o adicional de preço por se tratar de linhas curtas. A empresa explicou que o seccionamento exigiu a construção de dois trechos de linha com aproximadamente 1,97 km de extensão, que caracterizaria o processo como uma linha curta, conforme o submódulo 9.7 do PRORETE, os trechos de linha inferiores a 30 km necessitam de ajustes da referência de preço utilizada no cálculo da RAP. De fato, existe previsão regulamentar no citado submódulo para que o preço unitário do banco de preços ANEL seja incrementado para os casos de implantação de trechos curtos, como forma de compensar os custos que, dentro desta faixa, não variam de forma diretamente proporcional ao tamanho da linha. Com efeito, em trechos curtos, são menores os ganhos de escala, de forma que custos fixos não são diluídos, como ocorre com linhas de maior extensão. Esclarece-se, no entanto, que o mencionado incremento no preço apenas faz sentido quando se fala em construção do trecho, e não unicamente operar e manter. Em verdade, pode-se até falar em custos de operação menores, uma vez que referidos trechos de linha estão associados à subestação seccionadora. Implicando ganhos de eficiência das equipes de manutenção. Neste ponto, portanto, recomendo a Superintendência, com que concordo que o pedido não merece provimento. Então, aqui temos duas discussões. Tem a questão da extensão de linha, não foi abordada na apresentação, mas está no pedido do recurso, que é o fator adicional por ser uma linha curta. Esse eu estou completamente convicto. Sobre a questão do módulo geral em que foi utilizado o MIG-A, de fato, a apresentação do Dr. Anderson trouxe um fato. Pelo menos para mim e do que consta do processo, é um fato novo, que é a questão da transferência do, do terreno, teria um ofício da ANEL, tem um ofício da ANEL que foi apresentado, falando que o terreno deveria ser transferido, que de fato não foi considerado aqui no cálculo dessa RAP. Então, vou pedir licença aos senhores que eu vou retirar o processo de pauta para aprofundar essa questão do módulo de infraestrutura geral, para verificar se muda o entendimento que foi apresentado no voto colocado em e análise no bloco. Então, portanto, retiro o processo de pauta. Então, perfeito, e tem 20 retirado de pauta. Solicito ao secretário que anuncie o próximo processo. E tem um da pauta, processo 48500006209/2018-18. Assunto: reajuste tarifário anual de 2019 da Companhia Sul Sergipana de Eletricidade. SUGIP, a vigorar a partir de 22 de maio de 2019. Diretor, relator, Sandoval de Araújo, Feitosa Neto. A Companhia Sul Sergipana de Eletricidade, SUGIP, é concessionária do serviço público de distribuição de energia elétrica e atende cerca de 148 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 183 milhões. Conforme consta da resolução homologatória 2395 de 15 de maio de 2018, o reajuste tarifário anual RTA de 2018 da SUGIP representou, em média, uma variação das tarifas homologadas em 2017 de 20,45% positivo. 20,45% positivo. Em 17 de dezembro de 2018, o processo foi a mim distribuído. Em 20 de março de 2019, na primeira reunião pública extraordinária da diretoria, deliberou-se pela conclusão do acordo com os bancos credores, propiciando o pagamento antecipado das operações da conta CR. Em 8 de maio de 2019, a SGT, Superintendência de Gestão Tarifária, por meio da nota técnica 88 de 2019, consolidou o cálculo do RTA de 2019 da SUGIP, encaminhando-o ao Conselho de Consumidores da Distribuidora, as planilhas finais de cálculo, conforme dispõe a resolução normativa 652 de 2015. Por fim, verificou-se que não constam inadimplências registradas em nome da SUGIP. Relativas a obrigações setoriais setoriais é o relatório. Tem a... São... Pro... Procuradoria. Procuradoria. Bem, no caso, mero reajuste sem manifestação jurídica. Bem, senhores diretores, eu solicitei uma apresentação técnica da SGT. Senhor é da SGT, por favor. É, bom dia a todos. Vamos fazer aqui a apresentação técnica com os resultados do reajuste tarifário da companhia Súcia de Pano de Eletricidade surgipe a Surgipe ela é uma empresa que atende 14 municípios sendo que 12 na região sul do estado de Sergipe e dois no nordeste do estado da Bahia atendendo uma população de 148 mil é, habitantes. É, são 140, é, então, 148 mil é, unidades consumidoras, sendo 82 mil é, é, unidades residenciais não baixa renda e 48 mil é, residenciais baixa renda. É, o mercado total anual é de 393 mil megawatt-hora, sendo que 17% desse mercado é de consumidores livres. É, e a receita anual da empresa é da ordem de 183 milhões de reais é, temos aqui os efeitos é, o efeito médio do reajuste proposto é, de menos 1,89% decomposto aí com impactos negativos tanto nos encargos setoriais de 2,86% é, que a gente vai explicar um pouco mais para frente é 1,94% negativo também nos custos de transmissão. E aqui esse impacto é tão negativo é principalmente é pelo distrato do, do contrato de de uso que ela tinha com a sua supridora Energia de Sergipe. Então isso é, reduziu muito os custos, ela ficou, passou a ser atendida exclusivamente por rede básica e, mesmo assim, houve um ajuste no montante de rede básica. Então, isso fez com que ficasse esse efeito tão negativo. A energia foi 2,74% e ela é suprida da energia Ener Sergipe. Então, basicamente, é a, a, a diferença do valor da, da, da tarifa de suprimento da, da energia Sergipe. É, aí são é, 2,31% de componentes financeiros desse ano, ou, tem 3,39 é, de financeiros retirados, é, que são referentes ao processo do ano passado. Chegamos então a esse 1,89% é, negativo, sendo que é menos 4,10 para o grupo de alta tensão e menos 0,86% para o baixa tensão. É, aí os efeitos dos encargos setoriais é, temos aí um impacto é, de 0,67% na CDE uso com as novas os é, novos valores da resolução 2510 nesse caso não há impacto da CDE decreto por ser uma empresa suprida e ela não tinha cotas para esse encargo é, na CDE conta a CR a quitação antecipada, fez reduzir bastante o valor a ser considerado para os pagamentos até a competência de agosto, eh, levando ao impacto de menos 3,64%. Então, o impacto total dos encargos setoriais é menos 2,86%. Aqui, novamente, os custos de energia, 2,74%, é basicamente uma atualização eh, da tarifa da sua supridora Energia de Sergipe. É, a SUGIP é uma empresa detentora de um contrato novo, então, é, nos, nos processos de reajuste, a sua parcela B é atualizada pelo IPCA, deduzido de um fator X é, e também deduzido do componente UDEROR ultrapassagem de demanda, excedente reativo e outras receitas. É, o impacto desse. É, é, o impacto da atualização da parcela B no atual re, é, reajuste é de 1,25%, sendo que a parcela B representa 36,6% da receita da empresa, é um percentual bastante bastante elevado. Aqui são os componentes financeiros considerados no processo tarifário: é, a gente pode ver aqui o impacto do CVA de energia de 3,08%, e aqui. Esse impacto é basicamente gastos com PIS e COFINS e a variação da tarifa de repasse da ESE. É, há um impacto grande aí da neutralidade da, da, da parcela dos nos itens de transporte, justamente por esse distrato do, do CUSD com a ESE. É, porque, no processo passado, foi previsto uh, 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 recursos por custos para 12 meses. Como houve o distrato houve todo um período em que a empresa arrecadou para, esse, para fazer frente a esses custos que tinham deixado de existir. Então, agora ela está devolvendo para o consumidor. Aqui é importante também a gente destacar que a SUGIP não é uma beneficiária direta dos recursos é, da sistemática de bandeiras. Todos esses custos de risco ideológico e os efeitos de curto prazo elas são refletidos na tarifa de suprimento da energia de Sergipe. Então, aqui a gente não tem aquele gráfico com o impacto das bandeiras. Aqui a evolução é, das tarifas da Sergipe. É, é, as tarifas aumentaram de 2009 para cá 74,87%, um pouco acima do IPCA, que foi de 72,92% mas abaixo do IGPM, que foi 79,84. O ranking eh, das tarifas da SUGIP é, é uma tarifa eh, residencial bastante elevada. Ela era a sexta colocada no ranking, com uma tarifa de R$ 643,49, e está caindo só uma, só uma posição com essa redução, está caindo para a sétima posição, então, ficando com a tarifa B1 residencial de R$ 636,31. Então, é, é, é uma tarifa bem mais elevada, isso é, é mais de R$ 100 reais mais cara que a tarifa B1 residencial da sua supridora Energia, é, Energia Sergi. que é a composição das tarifas sem tributo e com tributo, é, de novo destacando a, a grande participação dos custos de distribuição quando a gente não leva em consideração os tributos. Chegando a 36,6%. É, os encargos setoriais, 7%. É, e a compra de energia, que, é, quase 50%. Aí, com os tributos, essa parcela de distribuição é, reduz para 27,4%, mas ainda assim é superior à a, a parcela dos tributos, de 24,7%. É isso que a gente tinha para apresentar. Eu agradeço a todos. Obrigado, Francisco, pela apresentação. A Procuradoria já se manifestou. Perdão, é com relator. Sem problema. É, obrigado, Faé, pela exposição. É, permitam apenas fazer a leitura do dispositivo, uma vez que todos os pontos principais do voto já foram é, antecipados na apresentação feita pelo Faé. Diante do exposto do que consta do processo 48.500.006209 de 2018, voto por aprovar a emissão de resolução homologatória na forma da minuta anexa para, primeiro, homologar o reajuste tarifário anual das tarifas da SulGip, Companhia Sul, seis de de eletricidade, a vigorar a partir de 22 de maio de 2019, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 1.89, sendo 4.10, 4,1% para os consumidores conectados em alta tensão e menos 0.86 para os consumidores conectados em baixa tensão. B. Fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores de energia elétrica C. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão ditas de uso exclusivo. E, por fim, homologar em R$ 425.136,22 o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético, CDE, a ser repassada pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. CCEE, a SUGIP, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária, é o voto. Em discussão. Registrar dois pontos, senhores diretores. A energia elétrica, o custo de energia elétrica, continua sendo o maior desafio nosso no processo tarifário. Conseguimos ser exitosos nesse processo de apresentar um um resultado negativo, de efeito médio, conforme proferiu o doutor Sandoval, relator da matéria, de menos 1,89%. Há uma atuação da ANEL no que diz respeito à antecipação do empréstimo da conta ACR. Essa atuação tem trazido o resultado efetivo na contribuição da desoneração da tarifa, mas também chama a atenção. Quando a gente observa os componentes financeiros, que o maior deles é a CVA em processamento de energia. O que significa isso? Ele está contribuindo com 3,08% no processo tarifário positivamente, e significa dizer que faltou no, no último ano tarifário, que se iniciou em 2018, o um montante de R$ reais para ainda fazer frente aos custos de aquisição de energia. Significa que a empresa arrecadou a menos na tarifa R$ reais aproximadamente. Então, ela teve que assumir esse financeiro e está sendo reposto agora à distribuidora de acordo com as regras do processo tarifário. Então, a gente observa que energia é, de fato, algo que a gente precisa estar tá atuando para reduzir custo, para agregar maior valor ainda na desoneração das tarifas. Em votação... Voto com o relator. Acompanhe o relator. Também voto com o relator. Também... Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu homologar o reajuste tarifário anual das tarifas da SUGIP, companhia Súcia de Pana de Energia e de Eletricidade, a vigorar a partir de 22 de maio próximo, que conduz ao efeito médio a pelos consumidores de menos 1,89%. Sendo menos 4,10 para os de alta tensão e menos 0,86 para os de baixa tensão. E demais itens conforme o dispositivo de voto do relator. Próximo processo. Item 2, processo 48.500.006224, 2018, 58. Reajuste tarifário anual de 2018, 2019, da usina hidrelétrica Nova Palma, LT Limitada. O EMPAL, a vigorar a partir de 22 de maio de 2019. Diretora Relatora Elisa Bass Silva. A Usina Hidrelétrica Nova Palma, o HENPAL, é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende cerca de 16 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual na ordem de 35 milhões de reais. Em 22 de maio de 2018, foi aprovado o reajuste tarifário anual da UHN PAU conforme resolução homologatória número 2397, por meio do qual as tarifas foram em médias, em média, reajustadas em 17,24%. Em 17 de dezembro de 2018, o processo de reajuste tarifário anual de 2019 da UHN PAU foi sorteado antecipadamente à minha relatoria. Em 8 de maio de 2019. A Superintendência de Gestão Tarifária, a SGT, por meio da nota técnica número 86, consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual de 2019. Em 8 de maio de 2019, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores as planilhas de cálculo, conforme prescreve a Resolução Normativa ANEL 652 de 17 de março de 2015. É o relatório. Procuradoria. Também em caso de reajuste, sem necessidade de manifestação da Procuradoria. Solicitei apresentação técnica, André. Bom dia a todos. É, registrar aqui é, que a condução do processo foi feita pela Aline, nossa colega lá da SGT. Anteriormente também é, colaborou com a gente a Érica né, na condução dos cálculos tarifários. É. Vamos lá. É, a UEMPAL, ou Nova Palma Energia tem reajuste agora previsto para 22 de maio. Ela atende é, nove municípios no Rio Grande do Sul. É, tem um porte bem menor do que a Surgip anteriormente apresentada, é, sendo, enfim, que uma receita anual da ordem de 35 milhões de reais. Focando agora no efeito médio, o que a gente está trazendo é um efeito médio de 6,57%, com um maior efeito de 7,16% no grupo B e 4,08 no grupo A. O, os principais eh, motivos do, do reajuste, a gente pode perceber eh, na tela, que está associado aos custos de aquisição de energia e componentes financeiros, que a gente vai detalhar à frente. Nos encargos setoriais, também como na SUGIP, a gente percebe aqui o efeito da, da quitação antecipada da conta CR com, com efeito de menos 3,21%. O mesmo caso da SUGIP acontece aqui, quanto à CDE decreto, como ela era suprida à época lá em 2013, então ela não, era, não tinha obrigação de pagamento da CDE decreto, CDE energia decreto. O impacto total dos do, dos encargos setoriais no reajuste é de menos 0,58%. Quanto à energia, a a WEMPAL, ela atualmente ela possui um contrato bilateral, que representa, acredito, em torno de 60% da energia, e, o, e a, e a de, demais parte da, da energia dela proveni é proveniente das cotas seja, ANGRA, cotas. Das usinas é, cotistas e Itaipu. O, e lembrando aqui, no ano passado teve uma variação grande na, na tarifa da, das de usinas das, de cotas, é, com aumento de cerca de R$ 70 reais para R$ reais, que implica, impacta agora com 1,24% nesse reajuste. É, Itaipu também, aqui a influência do dólar que no último ano teve uma variação aí significativa na, na cobertura econômica. A gente vai perceber que esses dois efeitos também contribuíram lá na, na CVA energia. É. Próximo item, a parcela B, ela segue a atualização pelo PCA menos fator X é o, é o novo aditivo contratual. Ah, o impacto da parcela B é de 1,79% no reajuste sendo que a parcela B dela representa 32,13% da receita. Aqui, é, como agente da CCE e detentora de contrato com a gente, regulado não é suprimento, então a gente faz aquela apresentação também que ela ela, ela recebe recursos diretos da conta bandeira pra, e está exposta as, aos custos extraordinários de risco hidrológico encargo do sistema, todos os riscos hidrológicos, resultados de curto prazo, enfim, esses custos extraordinários representariam cerca de 7,15% de impacto. No entanto, com a sistemática de bandeiras, ela recebeu cerca de cinco, um redutor de 5% e ainda foi antecipado via previsão no processo anterior, cerca de 2%. Então, do ponto de vista da, da sistemática de bandeiras, ela uh, atuou adequadamente, de, re, é, deixando, então, um repasse para as tarifas nesse ano de 2,08%. E, e justamente essa CVA Energia é, é influenciada aqui pela variação do preço de Itaipu, o dólar, e a variação de preço das, da, das energias de cota. É. E, e o impacto total, então, nos componentes financeiros, incluindo agora uma previsão para o próximo ano né, de risco hidrológico, chega a 6,17%. Aqui os destaques. Avaliando a evolução da tarifa do B1, da UEMPAL, a gente pode perceber no, na parte final que ela teve uma redução significativa. Isso se deve principalmente pela iniciativa da empresa de buscar uma energia deixando o contrato de suprimento, na época, imagino, com a RGE, e, e, e fez uma chamada pública para compra direta e acabou firmando um contrato com a Copel Geradora. Então, ela, ela conseguiu reduzir custos de compra de energia, né? e, mas, ao mesmo tempo, ficou, ficou exposta ao regime lá da CCE, que é riscos hidrológicos e, e variações de curto prazo. Enfim, então, a tarifa dela hoje está bem abaixo da variação acumulada do igp pca dos últimos 10 anos. Quanto ao ranking de tarifas, ela salta de uma posição, da 40 posição para a 24ª, lembrando aqui que ainda outras concessionárias passaram por reajuste este ano. É um, um gráfico dinâmico. Tarifa atual do B1... R$ reais e 49 centavos. Aqui a composição das tarifas, olhando o peso de cada componente de custo, é, destaque aqui para os encargos setoriais. Ela é uma empresa no, na região sul, então ainda as compo componentes CDR ela é significativa e, e também o peso daí no gráfico contributos que no Rio Grande do Sul o Icms tem uma alíquota é, Elevada. Né? Esses são os destaques aqui quanto à receita da empresa. Bom, era isso que a gente tinha para apresentar, agradeço. Obrigada, André. Bom, é devido à apresentação que abordou todos os pontos, peço licença para passar direto ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta nos autos do processo cinquenta 2018 58 voto pela emissão da re resolução homologatória conforme minuta anexa a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da usina hidrelétrica Nova Palma Limitada, o EMPAL, a vigorar a partir de 22 de maio de 2019, que conduza ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 6,57%, sendo 4,08% para os consumidores em alta tensão e 7,16% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUGE e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários da UEMPAL. Aprovar os valores de previsão anual dos encargos de serviço de sistema ESS e de energia de reserva homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético a ser repassado pela Câmara de comercialização de energia elétrica à usina hidroelétrica Nova Palma, Nova Palma de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária é o voto é o relatório é o voto é o voto em discussão Aqui, senhores, vale o mesmo a observação do processo anterior. A gente observa nos encargos setoriais a antecipação da conta ACR que promove uma desoneração de 3,21% e quando vamos olhar os componentes financeiros, nos deparamos com o CVA em processamento de energia de 7,11%. Significa que Ficou faltando, na tarifa recolhida no ciclo passado, 7,11% para fazer frente aos custos com aquisição de energia. Então, como a distribuidora teve que suportar esse financeiro e o contrato de concessão lhe garante a neutralidade, logo está sendo reposto pelo consumidor esse valor agora. Agora, chama a atenção na, na apresentação que foi feita, na parte dos componentes financeiros, a gente abriu um pouco esses, esses componentes. A gente observa o CVA Energia Risco Hidrológico de Usinas Repactuadas, dá um milhão e 400. CVA Energia Risco Hidrológico de Cotas, 1 milhão. E CVA Energia Risco Hidrológico de Itaipu, mais 1 milhão. Então, assim, alguma ação é, precisa ser feita até para o, o ano de tarifário de 2020 para a gente conseguir minimizar o efeito do, do risco hidrológico nessas três componentes na, na, na usina de Taipu, na usina de Cotas e nas repactuadas. Então a agência já está com um grupo de trabalho desenvolvendo algumas propostas para ser levada ao poder executivo por meio do Ministério de Minas e Energia para que a gente possa ter uma ação estruturante em 2020, e conseguir atacar esse desafio, né, para a gente conseguir, finalmente, ter estabilidade na tarifa. Em discussão, já está em votação? Acompanho a relatora. Também voto com a relatora. Também acompanho a relatora. Também acompanho a relatora e proclamo que a diretoria da ANEL decidiu, por unanimidade, homologar o índice de ajuste tarifário anual das tarifas da Unepal a vigorar a partir de 22 de maio de 2019, que conduz o efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 6,57%, sendo 4,08% para o de alta tensão e 7,16% para os consumidores de baixa tensão. Propôs diretores a gente fazer uma interrupção da, da reunião aqui e retomamos às 14h30. Bom almoço a todos.